Fala aí, pessoal. Boa noite. Tudo bem? Sandro Padial, aqui o canal Padial Jiu-Jitsu. Para uma live de hoje de surf e jiu-jitsu, nada melhor que um teaser desse do grande Marcelo Bering para começar essa live. Esse é um teaser de um documentário que a gente fez aqui, né? A duras penas, né? Forma um pouco amador, né? Mas com muito amor a gente fez esse documentário do Marcelo Bering, eu, Fábio Tiutacal e muitos outros colaboradores. Muitos desses colaboradores vão estar nessa live aqui. Então, o Marcelo foi um grande surfista, um grande faixa preta, e quis começar essa live com esse teaser dele. Recomendo que você veja esse documentário, está aqui no canal, só digitar: Documentário Marcelo Bering. E o que que a gente vai fazer hoje? Mais uma vez, segunda live, surf e jiu-jitsu. Então, a gente está aqui com mestres de faixas pretas, professores das duas artes, né? Das duas paixões, né? Então, vou colocar eles no ar agora: o Júlio Foca, Carlos Gama, Valdomiro Pérez Júnior, Rodrigo Medeiros. Vamos dar uma boa noite para essa galera toda aí. Tudo bem, pessoal? Boa noite, tudo bem? Tranquilo? Boa noite. Boa noite. Então, Fala, Sandro. temos novidade para essa live, né? A gente já fez aquela outra Boa live, noite, o Abadara. professor Carlos Gama. Valdomiro Pérez também já Boa estava noite. naquela, e o Rodrigo Medeiros e o Foca, que eram para estar. Tivemos uns probleminhas técnicos e agora estamos nessa Verdade. segunda, que é muito bom. Que bom que teve aquele problema que gerou mais uma, né? Como é que tá aí, mestre Júlio? Como é que tá aí, Rodrigo? Tudo bem? Tudo bem, tranquilo. Eu tô aqui em Vermont, na Northeast USA, né? Mais ou menos 5 horas de Nova York. E academia boa aqui, academia grande. Graças a Deus está indo tudo bem. Os programas estão fortes aqui. O programa de criança está crescendo assim assustadoramente. E é isso, né? Tô com um monte de instrutor já voltando agora depois dessa pandemia. E graças a Deus as coisas estão melhorando. A gente tem que ser positivo, que o mundo vai ficar cada vez melhor, né? Meu neto está Oh. treinando, minha neta está treinando, então, pô, é a melhor coisa do mundo. Mestre Júlio, vamos começar por você. Eu queria que você rapidamente desse um briefing aí da tua história no jiu-jitsu, como é que você começou, com quem, pegou faixa preta com quem, e aí depois nós vamos direto para esse papo do surfer. Perfeito. Eu comecei jiu-jitsu, eu fiz judô quando era criança, 6 anos de idade. Aí depois fiz taekwondo, fiz capoeira. Capoeira teve uma época que era muito na moda lá no Rio, né? E quando eu tinha 17 anos quando eu comecei a treinar com o Carso. Mas eu comecei meio assim, sabe, vai, não vai, porque eu era patrocinado de surf, né? Então tem que estar na praia, né? O patrocinador quer você na praia. Então, eu não era assim muito consistente no treinamento, mas comecei com 17 anos. Para te dizer a verdade, eu nunca treinei em outra academia, eu sempre treinei com o Carso. E peguei a faixa preta com o Carso em 1988. E graças a Deus, entendeu? Eu sempre mantive aquela chama com o Carso, amizade com o Carso. Visitava ele, vinha me visitar. E eu acho que o Carso era com todo respeito para os outros instrutores do mundo, eu acho que o Carso tinha uma visão de jiu-jitsu que era fora de série, entendeu? Ele podia te dar um tip, né? Uma ideia, e teu jiu-jitsu melhorava muito, sabe? Eu defendi lá o Carso, o time do Carso, anos, né? Até vim para os Estados Unidos, mas depois daqui eu competi aqui também no Mundial, competi no Brasil também no Mundial. Eu e o Rodrigo, a gente tem o Revolution Team, né? E a coisa está melhorando, graças a Deus tá bem. Mas é o que eu te digo, eu faço jiu-jitsu há 40 e. Tá difícil de fazer os números aqui. 45 anos. Maravilha. Minha idade, 77. Não, aí a gente não é mais. Eu comecei em 75, quer dizer, eu estava com Então tem 47 anos. 47 anos de jiu-jitsu. 47 anos de jiu-jitsu. E é isso, jiu-jitsu é aquele negócio, sabe? O jiu-jitsu te ensina não só a técnica, não só a luta, mas você se conhecer você mesmo, sabe? Claro. Porque, entendeu? O jiu-jitsu te ajuda, pelo menos me ajudou, a não reacionar drasticamente, sabe? Que tu começa a ser um cara mais cauteloso, mais, entendeu? Ser outros valores que a arte marcial te dá, entendeu? Respeito aos outros, entendeu? Treino para
tu não quer machucar o teu companheiro de treinamento, entendeu? Então, pô, tu, entendeu? O jiu-jitsu cria muitas amizades. Eu tenho amizade do jiu-jitsu com mais de quase 50 anos, como é que é? Então, eu acho que foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida foi começar a fazer jiu-jitsu. Se não, para te dizer a verdade, se não fosse o jiu-jitsu, acho que eu seria um perdido, porque crescer ali no Rio de Janeiro, ser criado ali em Copacabana, não era fácil não, sabe? É. Maravilha. Antes da gente agora, então, pedir pro Rodrigo se apresentar, eu queria dizer para você ficar na live até o fim, porque o Júlio Foca, que a maioria conhece como Foca, ele é personagem dessas maiores histórias do surf jiu-jitsu, onde estava o Hollis com os irmãos Rebeck, aquela história do Rickson com o Byron, né, que o Malibu conta bastante. A prancha que quebraram era do Foca, que eu sei. Não, a prancha, para te dizer a verdade, era do Malibu. Aí. Ah, tá. O Malibu disse que a prancha... Bom, então eu vou saber tudo agora. Mas fiquem aí. Hoje é um dia especial de muita história. E o mestre Júnior, o mestre Carlos Gama vão me ajudar a fazer perguntas, porque a galera sabe que aqui eu não surfo. Rodrigo, conta, como é que você começou no jiu-jitsu? Como é que você pegou a faixa preta? E depois a gente vai falar do surf aí. Boa noite a todo mundo aí, aos mestres aí, todos no podcast aí. Carlinhos Gama, Aldemiro Júnior, mestre Foca. E Sandro, pô, sou seu fã, meu irmão, já acompanho teu canal há um tempo. Obrigado pela oportunidade de conversar com vocês. É, cara, eu, na verdade, comecei igual o Júlio com judô, bem novinho, mas na brincadeira, entendeu? Só para fazer esporte mesmo. E jiu-jitsu comecei por causa do surf, na verdade. Entendeu? Eu posso contar a história depois com mais detalhes, mas em 86... treinar no Leblon com um dos melhores alunos do Carso, que era o professor Maneco e o Carso Cardoso. E em 88 eu fui treinar na academia do Carso, porque eles fecharam para o Leblon. Nunca tinha pensado em lutar, treinar, né, o jiu-jitsu para competição. É, comecei a aprender com defesa pessoal mesmo, entendeu? É, como eu falei, por causa do surf. Era na época no Rio de Janeiro que, nos anos 80, tinha muito da briga de bairro, né, cara? Isso também levava muito pro lance localismo de surf. E eu presenciei várias dessas brigas. Já que uma hora eu falei, meu irmão, se eu continuar querendo surfar em outros lugares e ser me estressado, tenho que aprender a me defender. E basicamente foi isso, entendeu? É... Nunca parei. Em 96 eu vim morar nos Estados Unidos. Morei 4 anos em Los Angeles com o Mestre Carson e o Vitor Belfort. E desde 2000 eu estou morando em San Diego e eu posso dizer também que a escolha dessa cidade aqui tem muito a ver com surf também, né? Nasci criado no Rio de Janeiro. Esses dois esportes, né, simbolizam bem o que é o Rio de Janeiro e simbolizam bem o que é San Diego, Califórnia. Porque a cultura de surf aqui é histórica e hoje posso dizer que é o lugar número um de academias e lutadores bons de jiu-jitsu no mundo. San Diego é a capital do mundo de jiu-jitsu. Não tem outra cidade, outro estado, outro país que tenha tantos lutadores, academias boas e importantes, né? É uma cidade só, uma cidade pequena, né? E o surf é cultural, entendeu? É, mais para frente, vamos conversar antes da história do Júlio com o Byron, né? Eu também tenho algumas histórias, desde o Rio de Janeiro, aqui na Califórnia também, que, na minha visão, o jiu-jitsu ajudou muito o surf, desse lance das pessoas se respeitarem, serem mais profissionais. Como a gente falou aqui, quando a gente estava offline, né, são dois esportes que inicialmente são marginalizados pra caramba. Acho que todos nós vivemos isso nos dois esportes, né, tanto no jiu-jitsu quanto no surf. E hoje em dia é referência mundial pro Brasil, né? Então é muito orgulho de ter visto isso tudo, cara, e ter participado e vivido. E é bom, a conversa vai ser demais hoje à noite. Maravilha, deixa eu puxar já um gancho, porque eu queria ir lá no começo. Todo mundo diz, né, pelo menos alguns dizem, que o primeiro Gracie a surfar foi o Hollis. E se foi o Hollis ou não foi, de repente tenha sido, mas vamos puxar uma história já direto com o Hollis, né? E eu queria que então, o Júlio contasse uma das histórias aí do surf e os primeiros praticantes de jiu-jitsu ou da família Gracie que vocês começaram a ver com uma prancha no mar e começar a entender, isso é um Gracie, jiu-jitsu. Conta, tenta puxar alguma coisa lá do início, lá, para a gente começar esse papo. Eu vou pedir para o Júnior, o Carlos, o Rodrigo me ajudarem
a mandar umas perguntas aqui para o Júlio também. É. Bom, eu acho que o primeiro dos Gracie que fazia jiu-jitsu era o Helson. Porque o Helson era o que? Era no arpoador, ele era amigo do Petit, ia para festa e tal, e o pessoal chamava ele de campeão. Então, o Helson foi praticamente o primeiro que começou. Mas, como o jiu-jitsu era um troço que dava um condicionamento, o surf dava um condicionamento físico bom, eu acho que o Hollis ficou interessado, né, pelo aspecto do condicionamento físico e as manobras, e bota o corpo para cá, bota o corpo para lá. Então, ele ficou interessado nisso e aí que ele começou a surfar. É, ele não era um excelente surfista, mas ele era um cara que trabalhava duro, entendeu? Mas, realmente, o Gracie que eu vi começar, que estava sempre no arpoador e estava sempre no meio da rapaziada lá, foi o Helson, né? E o Halls veio depois, né, já com o Rickson, Halls e, né, esse pessoal todo. Mas, realmente, o número um ali no jiu-jitsu, quem foi o Helson. É. E que história você pode puxar deles com relação ao comportamento de um lutador de jiu-jitsu no mar? É, vou te dizer uma coisa, história assim que eu tava, presenciei live, né? Eu tava ali no arpoador e tinha os irmãos Rebeque, Paulo e Mário. Esses caras eram, entendeu? A gente era garoto, 16, 15, 16, 17, 18 anos, e o Paulo e o Mário já eram assim, 28, 30, sabe que eram homens, entendeu? E os caras aterrorizavam. Se ele olhasse assim para você dentro da água e te mandava sair da água, se tu não saía da água, tu ia apanhar, né? E era ali, os caras meio malucos, eles botavam um capacete para pegar onda, sabe? Eles eram bons surfistas, mas eram os caras completamente malucos, né? Naquela época tinha muita droga, muito troço, entendeu? Tinha muito maluco ali. E um dia, rapaz, eu não conhecia o Halls ainda pessoalmente, já tinha visto ele, mas assim, não conhecia ele pessoalmente. Depois eu fiquei amigo dele. Mas ele estava pegando onda, e eu não sei se foi o Paulo, o Rebeque ou o Mário. Parece que o Halls remou na onda do cara, entendeu? Aí eu tava na água ali, né? Eu vi os caras batendo boca um com o outro, aí o Rebeque disse pro Halls, sai daí que eu vou te encher de porrada, né? Aquela coisa assim. Aí eu disse, pô, eu vou até sair da água pra olhar isso, sabe o que é? Porque o Halls na mesma hora virou a prancha e foi saindo da água, e disse, pô, esse cara é louco ou ele sabe lutar, né? Aí eu saí da água e fiquei olhando ali. Eu tava com um amigo meu, até o Carlinhos. Eu disse, pô, Carlinhos, o cara vai entrar no cacete ali, o Rebeque vai arrebentar ele. Pô, rapaz, o cara mandou o soco, quando ele mandou o soco, o Halls entrou no clinch, botou um gancho nele, trouxe pra baixo, montou, deu um monte de tapa, o Rebeque virou, deu as costas e ele finalizou o Rebeque, mas botou pra dormir, sabe? Apagou o cara. Aí o cara levantou, não sei o quê, viu que a coisa tava preta ali, foi embora. Aí depois veio o irmão dele, entendeu? Mesma história. O irmão veio tomar as dores do irmão dele antes, mandou o soco também, o Hollis faz reprise. Entrou ali, cinturou, trouxe para baixo, montou, bateu, finalizou o cara. Então ali começou a época que os Rebeques perderam, entendeu, a hegemonia deles. O nego já começou a não dar respeito mais para os Rebeques, sabe o que é? E eu, pô, fiquei ali, eu disse, pô, Carlinho, tu viu isso ali? Ah, não, pô, aquele é o Hollis Gracie, rapaz. Eu disse, pô, vou fazer jiu-jitsu. Vou fazer jiu-jitsu. E aí eu já fiquei na terra. Caraca, demais. Pô, rapaz, foi um troço assim, entendeu? Foi fora de série. Pra te dizer a verdade, eu fiquei impressionadíssimo. Eu nunca tinha visto um cara assim, lutar com um cara maior, mais forte, mais velho, entendeu? Destemidamente, entendeu? Foi uma coisa assim que eu fiquei impressionado. Foi aí que eu comecei realmente a fazer jiu-jitsu. As duas foram no mesmo dia? As duas foi na hora. Foi no mesmo dia. O Ross bateu um, aí voltou para a água para pegar onda e tal, daqui a pouco veio outro. Entendeu? Eu não sabia. Foi uma história sinistro. Assim. Entendeu? Todo mundo, os Rebeque dali, esses caras eram malucos, né? Um morreu, foi atropelado, o outro morreu num acidente de carro, sei lá. Esses caras eram muito malucos mesmo. Mas o Ross foi que botou ali. Eu, sinceramente, eu acho que essa luta do Ross com os Rebeque, aí depois do Rickson com o Byron Amona, essas lutas foram as lutas que marcaram assim o pessoal do surf para se juntar no jiu-jitsu. Que realmente, agora, entendeu, nego? É. Essa história do Byron, do Rickson, é muito contada pelo Malibu, mas eu nunca escutei outra pessoa contar. Queria saber de você, como é que é essa história aí
do teu ponto de vista, o que você estava vendo lá. Para saber aí como é que... Figura, né, mano? Claro, pô. Maribu é meu irmão. Ô, Júlio, Maribu desde Júlio, adolescente. Oi. Júlio, rapidinho. A diferença das histórias foi quanto tempo, assim, mais ou menos, do Rio Jean, falar irmão Rebeca, e depois do Rio que se ocuparam? Não, a diferença das histórias. O ano que foi, aconteceu os acontecidos. Pô, pra te dizer a verdade, não, o ano eu não tenho na minha cabeça qual foi o ano disso, não. Mas do Bayern foi vários anos depois? É, o Bayern foi uns 2 ou 3 anos depois. Entendi. Vamos tentar até pensar que se o mestre Júlio começou no jiu-jitsu em 75, ele ainda não lutava. Então, isso deve ter sido entre 70 e 75, ó, esse período ali, entendeu? Por aí, realmente. É. Agora, eu só queria falar que o mestre, o Carlos Gama, eu acho que ele está com um probleminha de... Está travando um pouco, tá? Se quiser sair, entrar de novo, talvez vai melhorar. Agora, Júlio, conta a história. Não tem 2 minutos. Conta quanto tempo quiser. Opa. Não, vou falar rápido aí, senão o Rodrigo fica... Não! Não. Manda bala. Eu quero ver, cara. Eu tô o tempo todo aqui, irmão. Não, o negócio é o seguinte, ó. Eu tava no arpoador de manhã cedo, e não tinha onda, né? Tava as ondas assim, tinha aquela movimentação da água, mas o arpoador tava fraco. Aí eu cheguei pro Maribu e disse: Maribu, tenho certeza que tem uma onda no pepino. Aí o Maribu: será? Eu disse: pô, vamos lá dar uma olhada. E o Maribu já tinha carro. Eu não tinha carro, entendeu? Meu pai não tinha dinheiro, entendeu? Era aquele negócio de sempre pegando carona, né? Aí eu disse: pô, vamos lá no pepino que vai ter altas ondas. Aí o Maribu disse: pô, vou chegar aqui em casa e pegar minhas pranchas. Aí foi lá, pegou as pranchas dele, tinha um Fusca, eu acho. E a gente foi pro pepino. Aí caímos na água e tal, e era quando ia ter o campeonato do Mundial no Brasil, né? Não sei se era a Lamoana, entendeu? Não, um campeonato desse, não era aqui. Aquele o Aimea 5000? É o Aimea 5000, é isso aí. Aí a gente foi pegar a onda lá e só tinha gringo no pepino. Aí eu falei pra ele: pô, só tem gringo aqui. Os gringos, pô, descobriram ali o pepino, foram, era o Mike Porpus, era, sabe, esses caras todos lá pegando onda. E, pô, nessa época, pô, vou te dizer uma coisa, tava nos cascos, né? Aí, pra te dizer a verdade, eu peguei a direita no pepino e entrei por dentro do tubo. De repente, rapaz, quando eu saio do tubo, o cara tá na minha frente. Aí eu pulei da prancha, né? Porque senão eu ia matar o cara. Pulei da prancha, mas a prancha ainda bateu de lado na cabeça dele, entendeu? Aí, pá, caiu, não tinha nem cordinha nessa época, pra você ver como é quanto tempo faz isso, a gente não tinha nem cordinha. Aí eu levantei da água, não sei o que, olhei o cara, vi que o cara tava um cortinho aqui, e ele começou a falar inglês. Nessa época eu não falava inglês, o cara, babá, me xingando, né? E eu falei pra ele: ô, meu amigo, eu não te vi aí, pô, como é que tu fica na frente também da onda, pô, tu em vez de sair pro lado aí remando e tal? E o cara não deu pra entender, aí ele pegou a prancha dele, virou e saiu da água. E eu nadando, né, pra sair da água, porque, pô, que eu te digo, não tinha cordinha. Quando eu saí, rapaz, o cara pegou a prancha dele e deu uma quilhada na prancha do Malibu. Aí eu falei: ô, meu irmão, não sei o que lá. Aí o cara: what? You wanna fight? Pô, o cara, eu devia ter, sei lá, 120 pounds nessa época, entendeu? 50 e poucos quilos. E o cara, pô, já era um monstro, né? O Byron Mono era o salva-vida de pipeline. O cara, pô, era enorme. Ele era o segurança dos caras do IMS 5000, entendeu? Os caras trouxeram ele como segurança, ele batia nos caras na Austrália, bateu nos caras não sei aonde, todo mundo com medo dele. Aí, pô, eu falei: ô, não sei o que, aí parou e tal, aí ele disse: você quer brigar? Pode vir os dois, eu e o Malibu. Eu disse: pô, a coisa vai ficar preta, Malibu. Aí o Malibu nessa época, entendeu? Eu acho, o Malibu não fazia jiu-jitsu ainda, eu acho. Aí, pô, a gente ficou, disse: ó, eu não sei, Maribu, se a gente cai em cima desse cara, eu acho que os outros gringos vão vir e vão arrebentar a gente. É melhor a gente cair fora e pegar esse cara depois. Aí o Maribu: ah, não, então vamos fazer isso. Aí eu virei pro cara e disse: ó, vou te ver de novo. Falei em português, né? Vou te ver de novo. Vou te pegar lá no arpador. Aí eu voltei pro arpador, encontrei o Helson. Aí eu cheguei pro Helson e disse: pô, Helson, aconteceu isso. Aí, não, a gente vai pegar esse cara. Porque o que eu te digo, o Helson é o cara que começou, era o... E o Helson era meu amigo, né, ali de Copacabana, né? Aí eu falei: pô, Helson, mas o cara, pô, me desmoralizou lá. Deixa eu dar um tapa na cara dele e quando ele vier em cima, tu pula junto. Entendeu? Aí eu já tava, né, naquele negócio meio garantido. Aí, pô,
fizemos ali aquele acordo, não sei o quê, e todo mundo foi embora jantar, não sei o quê, já era de tarde. Aí eu acordei dia seguinte, eu fui para a Praia do Arpoador, né, tudo, porque lá era o pico, né, todo mundo ia para o Arpoador. Quando eu cheguei lá, o nego já tinha ido na Barra encontrar o Byron e os gringos lá, que estava todo mundo na casa do Rico. E aí eu não sabia, pô, o que aconteceu? Ah, tu não sabe o que aconteceu? Não, o que aconteceu? Pô, rapaz, o Rickson pegou o cara, arrebentou o cara. Eu disse, é mesmo? Pô, mas o Rickson é pequeno? Ele disse, ah, mas pô, o cara, o Rickson, pô, deu, passou dicionário no cara. Eu disse, é mesmo? Eu disse, é, não. Aí me contaram como é que foi a luta. Que chegaram lá, entendeu? O cara, né, viu aquela garotada, né? Porque a gente tudo era garoto. E ele, pá, um homem, né? Ele disse, ah, luto aí com qualquer um, mano a mano. E, pô, nego já com medo, né? Porque quem ia fazer o mano a mano com o cara? Aí o Rickson disse, ó, vou fazer o mano a mano com você. Aí o cara parece que mandou, eu não vi, eu não tava lá, que eu te digo, o cara mandou o soco, o Rickson fez o que o Walsh fez, cinturou o cara, montou, bateu, o cara virou, ele estrangulou o cara. Aí botou pra dormir, né? Aí largou o cara e tal, não sei o que lá, enquanto isso a rapaziada lá, o Jefferson, aqueles caras tudo ali do Arpoador, é, quebraram a prancha do cara, roubaram lá os calções do cara, não sei o que, entendeu? O pessoal fez a lavagem ali nos gringos, né? Aí, o cara acordou, quis revanche. Ele não entendeu o que aconteceu e tal, quis revanche. E o Rickson deu remédio nele de novo. Trouxe para baixo, montou, bateu e finalizou pelas costas. Então, esse era o beabá, né? A enciclopédia dos Gracie, né? Você cintura o cara, bota o gancho pro lado de fora, cai do lado, né? Segura ali no clinch. E dali tu monta, ou mantém mesmo do lado ali, bate o cara. Se ele virar de costas, vai para de costas e pega, né? E essa foi a história, entendeu? Realmente, o que aconteceu foi que o Rickson lutou o cara duas vezes. Foi aí que eu realmente vi que o jiu-jitsu, já tinha visto o Hollis, viu o Rickson. Aí, pô, o Cássio era dois blocos da minha casa, eu morava ali na Santa Clara, o Cássio, a academia dele era na Figueiredo Magalhães. Aí eu comecei a ir ali. Eu comecei ali, entendeu? O que eu te digo, quando eu comecei, eu reparei que o jiu-jitsu não era fácil de aprender, entendeu? Era aquela chaves, não sei o que lá, e vai para um lado, vai para o outro. Então, para te dizer a verdade, meu aprendizado no começo foi difícil. Eu fiquei até meio, pô, acho que eu tenho um problema de aprender, sabe o que é? Não gastava os troços. Mas depois do tempo, e Flamengo. Mas depois do tempo, começou a. Sabe o que é? Settle in. O Cássio me botou para competir, né? O Cássio até lutei com a Caruso, lutei com ele em Niterói. Eu lutei um monte aí, entendeu? Tudo na ideia do Cássio. Sempre tentei dar o suporte para ele, né? Quando o Cássio veio para cá também, para os Estados Unidos, eu trouxe ele para seminário. Não sei se vocês sabem, a gente tem o Cássio e a gente fez um livro junto. Cássio Gracie Jiu-Jitsu for Experts Only. Não sabia, não. Legal. Tu pode ir. Eu acho que está esgotado, entendeu? Foram 3 prints, né? E agora parece que está esgotado. Eu falei com o Júnior agora, tá arriscado a gente fazer uma edição no Kindle, que o cara pode download, ver o livro ali, entendeu? Então, é uma vida, sabe o que é? E é o que eu te digo, né? Desde que eu comecei a fazer jiu-jitsu, eu conheci muita gente boa, conheci, entendeu? É uma irmandade, jiu-jitsu é uma irmandade. Eu fui no seminário do Rickson agora, antes da pandemia, né? E vou surfar na Califórnia, quando vou na Califórnia, vou lá com o Rodrigo, com o Roller, a gente vai pegar umas ondas junto lá, e eu e o Rodrigo, a gente tem viajado muito, Indonésia, México, Costa Rica, e a gente pega muita onda junto aí. E é isso, né, o jiu-jitsu e o surf são ligados, porque isso tem 40 e poucos anos de história, né? Maravilha. Espero que eu tenha respondido as tuas perguntas, né? Com certeza. Pedi pro. Peraí, eu só quero entender aqui. O Rodrigo entrou com 2 celulares, talvez. Não, tá caindo toda hora, não sei por que tá caindo. Acho que ele deve estar com o iPad dele. Isso, ele tá com 2 ângulos, assim, fica mais bonito. Tá. Não, galera, não sei o que tá acontecendo aqui, tá caindo toda hora, meu. Não, mas tá tudo certo. Tá. Vamos lá, Júnior, manda uma aí. Vou falar um negócio. Pô, vou falar, eu me sinto parte do canal, pô, obrigado Sandro, todo mundo que tá aí. A gente fez a última live de jiu-jitsu e porra, o Sandro e o Fábio não souberam fazer as perguntas que o pessoal queria, ninguém fica mandando inbox, porra, não deixa o cara fazer pergunta, que o cara tá fazendo pergunta que não tá,
que eu não é e foco o mundo do surf, né? Ou então uma explicação. Então, pô, primeiro eu vou pedir para a galera que está assistindo deixar o like, que ele sempre esquece de falar, essas paradas, compartilhar o vídeo, seu amigo surfista. Obrigado. A gente vai em cima de várias histórias de surf hoje, que a gente estava olhando as pautas que o Sandro fez, mas eu queria primeiro apresentar as pessoas que estão nessa live, para quem não conhece, do ponto de vista do surfista. Falou? Tipo, pô, o Mestre Foca foi primeira geração praticamente ali, das primeiras, né? Começou de monoquilha, mestre? Pô, a partir da verdade, eu comecei de planonda. Não sei se você sabe o que é planonda. Lógico. Aquele quem isopor, não sabe, né? Dá um Google. E é, também. Eu comecei. Mas, assim, as primeiras pranchas de fibra na época da monoquilha ou já tá... Ou da biquília reduzida? De planonda, a partir da verdade, eu saí da planonda, fui para a prancha de madeira, sabe? Madeirite. Aí, depois, ali, eu peguei de pranchão. Mas os pranchão okay. Sempre pegava emprestado. E era tudo monoquilha, era pranchão, entendeu? Era o baiano, Cid, o irmão dele, já pegava onda naquela época. E eu pegava prancha emprestada e pegava as ondas ali e tal, mas eu não tinha prancha. Aí depois, quando eu tinha 7 anos, minha mãe deu para o meu irmão, deu para mim e para o meu irmão a prancha usada, né? A gente comprou uma prancha usada de um cara ali de Copacabana, que o apelido do cara era Porta de Igreja. E esse cara pegava onda ali no 5, né? A prancha era um toco, né? Mas... Dava pra remar e tal, pegava as ondas ali, entendeu? Foi assim que realmente eu comecei. É, essa. Primeiro de planonda. O surf passou por uma movimentação, Sandro, que é o seguinte: nessa época eram umas pranchas enormes. Aí as pranchas viraram minúsculas, assim, com 2 quilhas. E aí depois elas aumentaram com 3 quilhas. Aí depois elas diminuíram com biquília. E. Eu não sei o Mestre Foca, mas eu acompanho o Carlinhos e o Rodrigo. O Carlinhos surfa as melhores ondas do mundo, então ele ainda usa uma prancha de performance. É, né? Já vi as ondas dele aí lá na Indonésia, rapaz. Isso, Mental Eye, pô, Feed. Pô. E o Rodrigo também, o Rodrigo surfa com prancha de performance. Exato. O que na nossa idade, o Rodrigo mais novo, é uma coisa difícil, porque você tem que ter uma velocidade em relação à onda, né? A prancha menor, é difícil, tem que estar mais posicionado. É, então, queria saber do Mestre Foca e o Carlinhos, quantos litros de flutuação e que tipo de prancha vocês usam no dia a dia? Bom, o Carlinhos tem mais know-how do que isso. O dia a dia dele é diferente, pô. É. Quando eu estou difícil. É interessante, porque eu venho usando, assim, há 15 anos, rapaz, surfando muito de stand-up, né? Você rema em pé, em cima da prancha. E essas pranchas de stand-up, elas têm... Eu comecei, pô, uma prancha de 10 pés, que devia ter 120 litros. Hoje eu surfo com uma prancha de 90 litros. E as pranchas, assim, hot dog, 6 pés... 32 litros por aí, porque eu já estou meio pesadinho, já estou com 85. Aí as pranchas assim, semi-gun e gun, é 40 litros por aí, 37, 40, 45. Isso é uma prancha de stand-up, essa prancha aí tem 90 litros. Você rema em pé em cima, né? Linda foto, hein? Linda foto. Pô, é um esporte maneiro. Stand-up, cara, é muito legal porque você fica em pé, né? E você consegue pegar, né, a onda por causa da flutuação dela e do remo, assim, num estágio muito anterior ao que o cara da remada consegue pegar. Não só isso, você consegue, como está em pé, você, quando vem a série, você vê as ondas de trás. Porque quando você está remando ou sentado, remando deitado, você não consegue ver. Então, seu wave count, o número de ondas que você pega na sessão é muito maior. É. Mas, assim, qualquer tipo de equipamento eu estou testando, né? Pego umas ondas de tow-in também, né? Com a prancha bem pequena, aí, com bastante, bem fina, bem pesada. Qualquer equipamento assim, a gente está testando. É isso aí.
Eu vou botar umas fotos do Rodrigo aqui, aproveitar que você falou que é de performance, tem umas fotos bem bonitas dele aqui. Né? Rodrigo, a gente está falando sobre quantos litros usa na prancha, eu sei que você surfa com prancha de performance ainda, deve, acho que você surfa de 5,11, pelo que eu vi outro dia, no dia a dia. Cara, qual eu tenho é o equipamento? Dia a dia eu surfo de 5,8, 5,10, 28, 29 litros. Eu gosto garoto. De prancha pequena, cara. Aí pessoal, eu tô conseguindo dar uma boa renda, entendeu? Aí eu tô tentando manter o máximo possível de tempo aí pra continuar pegando uma pequena. O problema é a remada, né? A remada realmente, você ficar mais velho, fica difícil. Você ficar em pé na prancha, meu irmão, é igual o garoto mesmo. É igual tivesse 10 anos de idade na minha cabeça, né? Agora, a remada, você, né? Se posicionar, a prancha precisa de mais litro pra isso, entendeu? Mas eu gosto de prancha pequena ainda. Pô, obrigado, acabou de humilhar todo mundo na live. E o senhor, Mestre Foca, qual o tamanho que está usando? Eu, para te dizer a verdade, geralmente é 5,8. Eu tenho uma. Eu levei para a Indonésia, levei uma maior um pouco, né? Porque eu estava meio preocupado com a remada lá, levei uma 6,1, porque às vezes lá tu chega lá e de repente pode dar umas ondas grandes, mas então tu tem que dar uma boa prancha. Eu gosto de prancha com um pouco mais de flutuação, que é mais fácil para pegar onda grande, sabe? Eu acho que às vezes que a prancha é muito fininha, tu vai entrar na onda e tu já tá meio no drop, meio perigoso, sabe? Uma prancha mais pesada, dá para tu entrar com mais tranquilidade. Eu gosto de, sei lá, 30 litros, uma coisa dessa. Eu tenho no Brasil, para te dizer a verdade, eu tenho uma 32 litros. E funciona bem, sabe o que é? Eu faço surf recreativo, entendeu, pô? Entendeu? O cara vai ficando mais velho, o surf é um hobby que tu tem que, sabe o que é? Tem que usar e aproveitar. E é um tremendo exercício, né? O surf é um... Surf e jiu-jitsu, o cara só faz isso, não precisa fazer mais nada, né? Olha isso. As ondas lindas aí, hein? Essa é você também? Essa é o Cezinha. Cezinha. Pra te dizer mistura. A verdade, eu peguei onda com o Cezinha lá em Sunset. Sunset ali meio calibroso ali, entendeu? Isso aí ele tá de towin, né? Ali ele tá de towin. Pô, ele tava com stand-up, entendeu? Tava com a prancha normal, mas o problema de Sunset que eu vejo ali é a correnteza, rapaz. Se tu parar de remar, tu vai parar na outra praia, parar em Velsen, entendeu? Tu tem que ficar ali, tu pega... Bom, pelo menos no dia que eu tava lá, entendeu? A correnteza tão braba, eu fiquei lá quase 2 horas dentro da água, eu peguei 3 ondas. Como é que é? É desafiadora. A primeira vez que eu peguei de stand-up na minha vida foi com o César. Ele mora ali em frente ao Velsiland e atrás tem aquela Revelations, né? Não estava muito grande, a gente foi num grupo de pessoas remando. Pô, a primeira vez eu caía, né? Sem aquele balance e tal, tentando entrar na onda e caindo direto. Aí ele estava com o telefone e falou, pô, que legal, tô com uma aplicação aqui, tem 70 Tiger Sharks aqui na área. Uau, não, maluco. Eu juro, isso fazia uns 3 anos. Meu dedo tá machucado até hoje. Tanto bater para subir na prancha, era que nem um gato, né? Caía já pá. Porra, 70 Tiger Shark, mas é uma experiência muito legal, mas tipo, precisa de uma prática. Quando você está acostumado a remar, sabe? Você virar ali em pé, mudar o pé de side by side para base. Tem uma curva de aprendizado assim que demora um tempo. Mas é bom, cara. Eu, assim, persistir. E a questão do stand-up realmente é um exercício, cara, a própria percepção, o fato de você ter que ficar equilibrado em cima da prancha o tempo todo, porra, você está trabalhando o tempo todo, né? Resistência e equilíbrio, cara, eu falo para todos os meus amigos, e o wave count é brincadeira, por conta assim, de você conseguir ver as ondas da série, né, ter o remo, ter mais agilidade assim, para cercar a onda. Pô, eu vou pegar assim, com um amigo que pega onda bem, uma hora de sessão, pega 6, 7 ondas, eu pego 10, 12. Exato. É um equipamento, cara, espetáculo. Vale a pena persistir, vale a pena também pegar as pranchas de race, né, que você vai formando ali aquela capacidade neuromuscular de equilíbrio, de o jeito da remada. Pô, é um esporte espetacular. Eu recomendo para todos os meus amigos.
É, eu pretendo começar a fazer isso, sabe? Pô, tem que fazer, cara. É bom demais. Geralmente eu vou pro sul lá, né? A família da minha mulher do sul. Né? Aí eu vou lá, entendeu? Calim, você sabe aqui na Califórnia. Manda, Rodrigo, manda bala. Não, aqui na Califórnia tem muito problema com o stand-up, né, cara? Tem certas praias tradicionais, tipo Malibu, e aconteceu, uma praia tradicional de longboard, a longboard fica lá fora, o pessoal de pranchinha fica mais no inside, aí muita gente migrou pro stand-up. E, cara, o que você falou, stand-up não dava competir, né, meu? Tem praia que, pô, o cara... E que os caras quiseram fazer? Quiseram botar o stand-up como na categoria de caiaque, usa remo. E tá uma briga jurídica com isso, tem uns 10 anos essa briga. E isso tem certas coisas que, meu irmão, de stand-up você não cai. Vai arrumar problema. Eu sei. E tem praia só de stand-up. A galera respeita, só vai de stand-up, mas tem praia só de longboard. Pô, mas, você exemplo, sabe que eu morei aí em San Diego. Tô sabendo, né? Sabendo. Eu morei em San Diego 5 anos. E quando eu voltei... Um mês atrás, eu vi um cara evidenciado que tem um problema sério. O cara foi de stand-up, bem que botou o cara pra fora da água. Evidência com essa, né? Eu morei em Los Angeles também uns 3 anos aí, trabalhando com o Rickson, né? Tô sabendo. E realmente tem picos, tem, né, surf spot que você não cai. O Indensia, né? Chega ali em Sunset Cliffs, aí em San Diego, Ebbs, New Break. Pô, você não chega, se você chegar perto, os caras já mandam você vazar. E tem outros lugares, assim, Subs, né? Garba, de outras bancadas, assim, que o pessoal deixa. Eu fui cair em Rincon, de stand-up. E consegui pegar boas ondas. Mas, irmão, volta e meia chegava um para um xerife assim, e falava, meu irmão, não pode pegar onda de stand-up aqui, não. Eu falei, não, tudo bem, eu estou aqui, não se preocupa comigo, não. Porra, não esquenta a cabeça, não. O pessoal do programa que não surfa. Eu vou explicar. As ondas são diferentes em todos os lugares. Eu moro na Califórnia, o Rodrigo também. Ele mora, porra, sei lá, 1 hora da minha casa. É completamente diferente. É totalmente outro mundo de surf, assim, de qualidade de onda. Apesar de eu morar na capital do surf dos Estados Unidos, pô, isso é uma conversa fiada, porque Huntington Beach, a maioria dos dias é horrível. Mas tem uns dias que é extremamente clássico, como se estivesse no Mental Eye, né? E como... é uma cidade que vive do surf, eles conseguiram isso. Mas onde o Rodrigo mora, o fundo ele é mais fundo de pedra, um fundo de coral, um lugar ou outro. Então, as ondas são bem mais formadas e uma outra qualidade de onda, né? O que gera uma outra qualidade de crowd também. Então, existe essa limitação, o controle do localismo, né? Que praia que você surfa, Rodrigo, normalmente? O Júnior surfa em todo lugar, cara. Quando tem onda... Pro surfer. Blacks, eu ia quando tinha a chave, agora não tem mais a chave, eu fico preguiça de andar aquele caminhada todo lá, e chegar lá, tá crowd, entendeu? Você não pode dar conselho pra ninguém, porque ele é muito superstar. Não, cara, meu jeito tá fudido, irmão, pra descer a ladeira ali é uma porra braba em Blacks, cara. Mas é verdade, cara, San Diego, eu vou dizer pra você, o cara que é o jogador mais constante do mundo. Eu acho que, por um ano, não qualidade de onda, tá? Mas por um ano, assim, de quantidade de onda, tem mais onda que vai ir. Você tem onda aqui o ano inteiro, fundo de pedra, fundo de riff, fundo de areia, você pega onda em Jerry, você pega onda em Pier. Meu irmão, você vai para o Ocean Side, que já é um pouquinho já entre eu e você, né, Júnior? Até Imperial Beach, né, que é a praia que faz fronteira com o México. Meu irmão, deve ter mais de 60 ondas fácil. Né? Tá. E você passa, inclusive, o México aqui, eu já levei o jogo comigo lá para quilômetro 38, no México, vou direto para lá. Uma horinha tô lá já, meu irmão. Se você quiser dirigir mais um pouquinho, mais 3, 4 horas, você vai andar sozinho. Eu hoje em dia, cara, eu fujo do crowd, irmão. Eu chegar lá, tá cheio de muito crowd, cara. Aqui, San Diego, é muito cultural, né? Longboard, cara, é muita gente pegando onda, cara. Eu tento fugir, cara. Entendeu? Eu vou não tiver menos onda. Rodrigo, lá... Em 1989, eu fiz uma matéria para a Folha de São Paulo. Quando eu estudava em San Diego, eu estudava jornalismo. Aí o Fred Dorey era editor da Fluir, né? Aí ele me conectou com o editor lá da Folha de São Paulo. Eles pediram para... fizeram 2 cadernos de turismo só de surf, no mundo inteiro.
Aí ele me pediu para fazer uma matéria sobre San Diego. Naquela época, pô, não tinha internet, né? Mas tinha a Surfer, uma das duas revistas, fazia um trabalho de mapeamento assim, dos picos, né? Então, pô, de San Clemente, não de San Clemente, mas de Encinitas ali, né? Que é o norte de San Diego, né? Pô, até Imperial Beach, pô, contei 40 surf spots conhecidos, assim, famosos. 40. E deve ter mais, tá, cara? Deve ter mais, porque, por exemplo, só Oceanside, na verdade, tem a onda do North Jerry, tem a onda no meio da praia, tem a onda do South Jerry, até a onda de Oceanside Beach, até a onda do Pier na direita e na esquerda. Só ali já tem 7 ondas. Imperial Beach, vamos falar assim, é igual o Havaí, né, cara? Você pega ali de Laniakea até mais ou menos ali Sunset, tem várias praias que é uma praia só, cara. Pipeline, Backdoor, Rock Point, Camiland. Cara, é uma praia só. Os caras chamam a onda de um riff ali, né? É a onda, mas é uma praia só, certo? Aqui no São Diego é diferente, cara. Você pega ali, por exemplo, você falou ali Sunset Cliff. Quantas ondas tem ali? Não é Sunset Cliff? Tem 12 ali, ou 13, ali, tem... né? Então, só ali tem 12 ou 13 ondas. Meu irmão, de Trestles até Imperial Beach, deve ter mais de 60 ondas, cara. Eu conheço metade, tá? Eu já moro aqui há 26 anos, conheço metade. Eu conheci uma onda agora, afinal, uns 3, 4 meses atrás, que eu nunca tinha pego antes. Tá? Que é entre Grandview e Pão Rogério, meu irmão. Que é uma onda que eu nunca tinha pego antes. Tem muita onda, cara, que você nem conhece. Você andando, dirigindo o carro. Eu levei o Júlio para pegar uma onda que eu pego direto, um Secret Point ali em Del Mar, que é no riff ali, você tem que descer um riff assim, cara, não tem um acesso meio chato. Pega sozinho, cara. Entendeu? Tem uns dias assim que tu pega sozinho. Agora, tem o lance de água ser gelada, entendeu? Tem tubarão. Cara, mas você quer perguntar, rápido, tem uns tubarão aí lá? Pô, tem tubarão branco, rapaz. Eu nunca vi, sabe? Ó, eu nunca vi, tá? Vou contar uma história pra você aqui. Há 4 meses atrás, eu tava surfando esse pico em Del Mar, que é na 8th Street, lá que eu surfo lá já há 20 anos, eu nunca vi, tá? Aí, meu irmão, esse dia, cara, tava prometendo, cara, pô, acordei de manhã, de cedo, deixei meus filhos na escola, cara, fui lá pra lá um pouquinho cedo, aí esperei no parking lot, alonguei, isso aqui, meu irmão, botei a roupa bem devagarinho, bebi minha água, pra esperar a maré certa, de manhã é sempre crowd, né, de manhãzinha cedo é sempre crowd. Meu irmão, aí, pô, eu encontrei um amigo meu, o Estéfano, que é meu camarada aqui, que trabalha comigo aqui na academia, descemos nós dois juntos, meu irmão, cara, o chefe entrou primeiro na água, entrou logo em seguida. Meu irmão, quando eu cheguei no pico, eu sentei, isso na intermediária, tinha uma galera assim, um pouco mais lá fora do que eu, uma galera assim, um pouco mais mensagem, né? Cara, de repente o chefe falou assim, Rodrigo, do seu lado. Quando ele falou isso, eu olhei para ele, para trás. Meu irmão, quando eu olhei assim, eu só olhei uma praça assim, descendo assim, meu irmão, tipo, subiu um juvenal do meu lado. Graças a Deus eu não vi. Isso tem 4 meses atrás. Eu não via, cara, aí veio umas 8, 10 pessoas falando comigo, pô, não, cara, me subiu do teu lado, tipo, não, 1 metro de você. Eu falei, caraca, cara, eu falei, meu irmão, aí esse cara já saiu. Aí eu pensei comigo, eu falei, meu irmão, porra, cara, estou aqui desde de manhã preparando para pegar a onda, tem altas ondas, já pegava onda alguns dias. Eu falei, ah, brother, porra, o bicho me escolheu para me comer hoje, meu irmão, pô, vai ser uma morte muito honrada, meu irmão, pô, vou morrer fazendo o que eu gosto, porra. Que a morte melhor que essa, bicho. Mas, pô, morreu pro tubarão, pô. Pode dar uma traduzida aí, Rodrigo. Você ficou. Você ficou, então. Sabe o que é um juvenal? Juvenal. É um shark filhote. Um shark filhote. Exato. Cara, um tubarão branco filhote. E eles são mais agressivos, né? E essa área de Del Mar tem muito, porque tem muita raia. É raia, eles gostam de comer raia. Sim, Ray, né? Aí eles vão ali pra caçar. E não atacam. Esse dia, pra você ter noção, deu 5 minutos, começou a voar em cima de mim, meu irmão, um drone. Esse drone foi voando em cima de mim durante 2 horas. O crowd, metade do crowd saiu, e eu fiquei pegando onda. Eu mais 10 caras, tinha mais 20 pessoas, ficou 10. E, meu irmão, o drone foi em cima de mim. Aí eu falando com o aluno meu, que é lifeguard, né? Falou, meu irmão, além da mais, tô monitorando todo dia. Tá, tem vários vídeos no YouTube, os tubarões que ficam embaixo da galera surfando, nunca teve ataque com
há uns anos atrás com um nadador, né, que estava fazendo triatlon. O cara nadando de manhã, o cara foi atacado e morreu. Em Del Mar, nesse mesmo lugar que eu pego onda, mas surfista até então eles não atacaram. E, cara, o trono ficou em cima de mim, acho que o barulho achou de mim, ficou embaixo de mim o tempo todo dia, cara. Eu pegando altas ondas, né, meu irmão? Mas na hora eu falei, cara, eu não vi, tá? Se eu visse, não sei se a minha cabeça seria igual, né? Tipo, mas como eu não vi, os caras foram falar, falei, meu irmão, porra, não me pegou ali, não vai pegar mais, né, cara? Minha sorte já passou ali, porra. Entendeu? E eu pensei exatamente isso que eu falei pra vocês, cara, porra, meu irmão. Se eu morrer com um mordido de tubarão, vai ser bom demais. Essa parada do tubarão é o seguinte, muitos tubarões aqui na costa de onde a gente mora, eles são novos, eles têm de 8 a 10 anos. O tubarão demora mais para te atacar. Uma vez foi engraçadíssimo, eu estava dentro d'água com um amigo meu que é médico e apareceu uma tiazinha com um desses negócios de nadar, é tipo um míssel, assim, ela vai segurando e vai na água. Ela era pesquisadora da USC. Ela veio lá, vocês pegam daqui, já viu o tubarão? Eu não tinha visto ainda. Eu falei, não, ela falou, tudo juvenal aqui. Aí eu comecei a fazer graça, chamar o tubarão de juvenal. Né? Eles são agressivos, né? Mas ela falou, não vai te atacar. Cuidado com o pé. Ela falou, não vai te atacar. Porque a boca ainda não está de um tamanho, ele vai te achar um bicho grande e tal. Whatever. Aí um dia eu estava pegando onda com um cara que é faixa preta e era surfista profissional. Ele chama Luiz Armando Pinto, o Luizinho lá do Guarujá. E a gente estava pegando aqui na 17, ali, não era nenhuma área muito popular, pouco surfista, uns 3, 4. Aí ele é um cara muito calmo, né, cara? Ele olhou para mim e falou, pô, Júnior, eu não quero parecer que eu estou apavorado, mas eu acho que eu vi um tubarão. Eu estava distraidaço, cara, e aqui tem muito golfinho. Eu falei, pô, Luiz, é golfinho. A hora que eu olhei, maluco, o negócio vinha na minha direção, assim, porque o golfinho ele vai de lado, o tubarão ele vem do fundo, sabe? Eu falei, Luiz... Pode se apavorar que o bicho pegou. A gente virou, eu, ele e o outro cara, assim, já saímos da água. E eu, pô, já saí no maior grilo, porque eu vi que o tubarão vinha. Aí tinha umas meninas batendo foto, esse negócio de YouTube, caralho, sabe? Desculpa a palavra. De Instagram, sei lá. As mulheres fazendo pose com água até a canela. Eu, ô, sai que tem tubarão, tubarão. As meninas, ah, é sim. A fotógrafa olhou, o bicho vinha, cara. Aí as minas já tudo saindo correndo da água. Ele não veio muito, mas, pô, ele deu uma ciscada geral nas ondas ali. Pô, aquele dia foi grilante. Aonde isso? Isso aqui na 17 de Huntington Beach. E a mais impressionante que eu já vi de tubarão tava eu e um amigo meu, o André Nastas. A gente pegando onda em Roca Bruja, na Costa Rica. Só eu e o cara. Era um platô, assim, até a canela, de uns 50 metros de água. Crocodilo? Assim, sabe? Crocodilo? Não. Ah, teve essa também. Mas vamos pro tubarão, depois eu conto o crocodilo. Não, não vimos, mas eu não sabia que tinha. A gente cruzou aquele rio lá com água até a canela também, fazendo piada. Pô, vai ter isso ou aquilo. Eu só vi no filme lá, Endless Summer, que tinha crocodilo naquela porra. A gente não viu, mas na água. Então a água tipo, era um platô até a canela de uns 50 metros e as ondas quebrando atrás. O cara é engraçadinho pra caramba, eu pegando onda longe dele. Aí o cara começou a gritar, tubarão, tubarão, eu, hahaha. Maluco, dois tubarões atrás do cara, o cara correndo com a cordinha da prancha puxando e os tubarões atrás. Eu, porra, impressionante. Ali esse lugar é muito rico em vida, sabe? Tipo, as conchinhas, tudo com aqueles negócios dentro, o iguana. Impressionante. É, sensacional. Tem uma história boa com o Júlio ali, ó. Eu e o Júlio tem uma história boa ali. Eu? Vai lá, mestre. Bom, ali, ali em Olhos Point, lembra, Júlio? A gente foi de barco pra Olhos Point, chegamos lá, meu irmão. Pô, o mar tava meio pequeno, o mar tá perfeito, né? E a gente, aquela cai, não cai, meu irmão. De repente, olhar pra beira, cara, pra ali, tinha uns 10 crocodilos. Eu falei, meu irmão, e aí? Aí eu fui, entrei no mar, meu irmão, falei, pô, aí os caras viram pegar uma onda boa pra caramba, uma onda assim no peito aqui, uma perfeita direita, cara, entrou todo mundo. Falei, pode perder a prancha já era. Escolheu tudo esperando, aqui é uma saída de rio, né? Lá tem muito, eles atacam, tá? Sabe uma coisa na vida? A gente é muito mal acostumado. Por exemplo, se eu chegar pra alguém e falar, pô, esses malucos aqui, eles treinavam lá no Carson Grace. Caraca, porra, selva e tal. Eu conheço até mulher, cara, que vieram da África do Sul, da Austrália, que fala, pô, eu surfava com um monte de tubarão passando no meu pé. Só que é uma frescura do cacete que vocês têm. Você entendeu? Tudo depende do local que você tá. Porque a chance do tubarão te atacar é minúscula. Existe.
mas pode, né? Se você não tem a opção, é que nem o casca grossa, tá no frio da, né? Muito frio, cheio de tubarão. Isso é amor ao surf. Né? Verdade. Manda lá, Lacho. Eu tenho história boa aí. É... Que eu vou te dizer uma coisa, o tubarão é o seguinte, ó, ele. O problema com na Califórnia que eu vejo é que tu tá com aquela roupa de borracha inteira e você parece até um. Entendeu? Um cio, né? Um, é, uma foca, foca, porra. É. E, é, dá uma olhada. Esse aqui é o problema, ver, né? Porque ó, o tubarão pensa que tu deu uma foca ali e vai lá te dar uma dentada. A gente tava uma vez de Delmar, não sei se o Rodrigo se lembra. Eu tava lá, a gente tava pegando onda e o Rodrigo tava meio do lado, lá, entendeu? Acho que tinha três cabeças dentro da água. Mas altas ondas, velho. Aí ele tava lá do outro lado, eu tava aqui mais ou menos no meio e tinha outro cara lá pra outra ponta, né? E, pô, rapaz, veio um helicóptero, rapaz, da Marinha, e o cara começou a botar o a sirene. Uau, uau, uau. Ele se lembra dessa? E eu, pô, não sabia dessa da sirene, né? Tô ali, né? Aí o Rodrigo vira pra mim, sai da água, sai da água, sai da água. Aí eu pensei, pô, o Rodrigo tá de sacanagem aqui. Pô, altas ondas aí, ele tá de sacanagem. Eu não vou sair da água, não. Ele, pô, sai da água. Aí eu vi ele saindo da água. Aí eu saí da água também, eu disse, pô, qual é? Pô, o cara tá te dando a notícia que tem tubarão na área. E eu já tinha visto ali umas focas nadando por ali. Então, quando a foca tá nadando por ali, é que os tubarões chegam junto, né? E, pô, tu imagina o tamanho do bicho desse pra comer uma foca inteira, né? É o seguinte, não tem como fugir. Se ele quiser te pegar... Cara, tem o script oceanologia aqui no San Diego, que ele monitora um direto, entendeu? Quase todo dia, com drone mesmo. E quando eu vi um tubarão grande se aproximando muito da praia, né? Eles têm que avisar. Um dia, essa minha filha estava na praia também, foi o quê? Foi mais ou menos um ano atrás. E eu estava com eles na praia, meu filho estava com um pouco dor de ouvido, dor de garganta, eu fui embora com ele, ela ficou com uma amiguinha. E fecharam a praia. Eu saí, deu 15 minutos, irmão, fecharam a praia, que tinha um tubarão em Pacific Beach. Entendeu? Esse tubarão estava chegando muito perto da areia, e eles... Veio a lanchinha, veio o helicóptero para pedir para ela sair da água para não acontecer um acidente, né? Mas eu tô com o Júnior nessa, cara. Eu acho que, meu irmão, é muito mais pela perspectiva, né, cara? Entendeu, meu irmão? É, pô, não pode deixar de fazer as coisas porque eu tava com medo de um bicho, meu irmão. Isso vai acontecer, entendeu? Pensa não. Na mais agora, o... jiu-jitsu, entendeu, meu irmão? Ô, pessoal, o Mestre Júnior me trouxe um material aí que eu acho que, de certa forma, pouca gente já viu. E eu queria que vocês contassem dessa história do primeiro campeonato de Black Belt Surf, né? Como é que era o... Black Belt Championship Surfer, aqui, ó. Dá uma olhada, ele trouxe mandou uma medalha e um troféu, olha aí, ó. Esse troféu é de um campeonato de Black Belt em Maresias, a medalha é do Havaí. Esse aqui, tem uma história boa desse aí também, da outra faixa. Esse campeonato aí foi o seguinte, teve um pan-americano lá no Havaí e a Bad Boy resolveu organizar o campeonato, que foi uma coisa impressionante, né? Porque, cara, o sonho de se surfar um campeonato é a oportunidade de surfar aquela onda sem muita gente em cima, para você ter a oportunidade de pegar as ondas boas. O crowd é uma coisa que vai crescendo no mundo num vulto gigantesco. Vou até dar um exemplo. O Rodrigo, há 20 anos atrás, num campeonato ou mais... Ele já estava querendo me convencer. Não sei se ele tinha comprado ou alugado a casa no México. Temos que ir. Lembra dessa? Pô, você tem que ir lá, é demais. Ele já estava fugindo de San Diego para o México, porque, pô, já há 20 anos atrás o crowd era um saco. Hoje em dia é, pô, Trestles, fala aí. Muito pior. Então, para mim, era o meu sonho ali, né? Surfar uma onda dessa sozinho. E aí, como, pô, ainda uma galera assim, histórica na parada. Foi um evento legal pra caramba. E tava até com um tamanho bom no segundo dia, no primeiro. Foi depois Maurição. Foi depois do Pan-Americano. Foi logo na sequência, 97. Assim. 97. Deixa eu ver. Tem aqui na medalha. 97. É 97. Esse aqui a gente mostrou na outra live, mas vamos mostrar de novo, né? Os competidores, os vencedores. Aí, inclusive, tava aqui como... O que seria o Water Patrol aí? Então, cara, esse Water Patrol foram duas coisas. O Fast Ed era o líder, o chefe da Rui, né? Que era um clube de havaianos que controla o crowd, digamos assim. E até esse logo aqui, que é meu patrocinador.
E a galera estava, ele com o jet ski, fazendo com que os havaianos saíssem da água e puxando a gente para trás no jet ski, que já era uma coisa que nem a WSL, que é a World Surf League, usava na época. E a gente já estava usando do jet ski para pegar onda. O engraçado nesse dia foi o seguinte, Sunset é uma onda complicada para caramba, né? Tipo, o mestre Foca falou aí, correnteza, dependendo da ondulação, tem outros lugares para entrar. E o combinado é que o meu cad ia ser o Jason, que era o marido da Angela Grace. Aí o Ricardo, americano, que é meu camarada para caramba também, estava na casa dela, alugando um quarto lá. Aí ele aliciou o meu cad, né? Aí chega na manhã... Eu sei que é, brother. Aí a minha sorte com o Braza tava lá, o Braza puto pra caramba, com o som que o Rickson não deixou ele competir, que ele não tinha lutado. Aí eu falei, pô, maluco, você vai ser meu cad hoje. Pô, me ajudou pra caramba, porque tava um dia super complicado de entrar na água e tudo. E outra coisa engraçada também é que, pô, os juízes eram... Deixa eu ver se eu não posto aqui. Era o Shane Horan, o Liam McNamara, o Kai Borg e o maluco lá, o outro. Os caras loucos para dar pro Rickson, maluco, pô. Sabe qual é a parada? Aí o Maurição falou para mim, vamos cercar o cara, né? Você fica de um lado, eu fico do outro, ele vai cometer uma interferência. Aí o Maurição saiu fora e só ficou eu. Aí chegou uma hora que o Rickson olhou para mim e falou, você tá me marcando, né, cara? E no vídeo da parada, engraçadão, porque eu fui na primeira onda, ele sacou. Eu fui na primeira onda, ele foi na segunda, ele tomou uma vaca em cima de mim, caralho, a gente tomou uma vaca muito feia e tem tudo isso na filmagem, sabe? E eu e ele, a gente ainda não tinha uma prática de jet ski. Aí o cara veio com o jet ski e falava, pô, vou tirar vocês daqui. Pô, isso aí é em 97. Eu agarrava na alça do sled, em vez de colocar minha prancha no sled. O cara arrancava e eu ficava. Eu e o Rickson, a gente ficava. O cara, porra, põe a prancha em cima. A gente não entendendo nada naquela ação, sabe? Pô, esse dia foi muito engraçado, cara. Dia histórico, né? O jiu-jitsu do Brasil fechou uma das praias mais crowd que existe. Para surfar um bando de prego, porque, pô, por mais que a gente pegue onda, a gente não é do nível de competição comparado a um havaiano. E no dia seguinte ao campeonato, teve um negócio muito legal. Chama da Rui Expression Session. Cai de 5 em 5 pessoas na água só para curtir, assim, sabe? Para se divertir. Opa. E marca ponto em grupo. Nem sei como é que ganha aquela parada, mas... A competição não era o alvo do negócio. E foi fantástico isso daí, né? Foi um marco na história da união do surf com o jiu-jitsu, que ali se estabeleceu que eram artes irmãs, né? Queria perguntar, agora, por que você não surfou? Isso que são, né? Por que você não competiu lá, Rodrigo, no surf? Então, você lutou, esse... cara. Não, em 97 eu lutei. Aquele de 96, 97 tá dando uma do carro, não consegui. E era caro também, né, cara? Eles mudaram do Pan-Americano de Los Angeles para Havaí, fizeram 2 anos no Havaí, 97, 98, e não deu para mim ir. Tava dando muita aula. Ah, pensei que você estava lá. É, 98, 94, fui também, mas eu fui para Abu Dhabi lutar. Mas, cara, é importante falar aqui, eu acho, na live, né, cara, porque a live é sobre surf e jiu-jitsu. Você acabou de falar as duas artes se completam, né? E é bem isso mesmo, irmão. Eu, como eu falei anteriormente, eu surfei antes de fazer jiu-jitsu. E um dos motivos que você faz jiu-jitsu é para poder surfar mais. Né? Eu não comecei a fazer jiu-jitsu para competir, só depois quando eu fui treinar na academia do Carson. Mas inicialmente era para poder me defender quando eu ia surfar em outras praias. Né? Porque antigamente no Rio de Janeiro, cara, tinha muito antilocalismo. Porrada comia, era covardia. E... O pessoal não podia surfar no Cabramar, o Cabramar podia surfar na Poador, não podia surfar não sei aonde, e aí vai. Entendeu? É. Então, cara, era mó estresse, né? E o jiu-jitsu acabou com isso, né? Inicialmente no Rio. Por quê? Porque vários locais, no Arpoador, como eu falei, no Leblon, a galera já boa fazendo jiu-jitsu, e o pessoal começou a amenizar as covardias, as juntações, e quer brigar? Então vai lá vocês dois, mano a mano. E começou a parar, as pessoas começaram a se conhecer. Até então, no surf era meio sem respeito, e o jiu-jitsu criou esse respeito, esse link, e por causa disso trouxe surfistas como eu para fazer jiu-jitsu. Né? E posteriormente eu vi esse mesmo processo acontecendo no Havaí e em San Diego, aqui onde eu moro, na Califórnia, que acontecia a mesma coisa.
quando eu vim morar aqui em San Diego, cara, o Carlinhos deve saber essa história. Tinha um localzão em Nancy que anos atrás tinha se botar para dormir em uma porrada de na parada. A partir dali, então, meu irmão, brasileiro odiaram o Nancy. Pouco surfava ali. Só tinha o Cadu, que era primeiro da ISA, e quase mais ninguém, meu irmão. Chegava para falar que o Brasil Cadu Vilela. Quebrava teu carro, covardia acontecia. Quem pegou esse cara foi o Rodrigo Amado. Rodrigo Lambari. Ele mesmo, filho do Stephanie Sessão. Era faixa roxa. E pegou o Jorge, no cara George. Esse cara até foi na minha academia depois, anos atrás. Depois. E aí, conta essa história aí. Então, a história foi o seguinte. Quando eu vim morar aqui, a história tinha acontecido uns 2 anos antes, tá? O Lambari tá pegando onda num pico chamado aqui, que chama Big Rock. E, meu irmão, teve um estresse com esse cara, que é o localzão, o Jorge, o cara que veio do wrestling, o caramba, o cara grande, meu irmão. O cara deve ter 6'3", 6'2", com 200 pounds. E, meu irmão, o Lambari garoto, veio pra cá pra estudar. E acabou que saiu na porrada os dois, o Lambari pegou no triângulo, botou o cara pra dormir. Meu irmão, e o cara, brother, a partir daquele dia ali, nenhum brasileiro chegava lá na praia. E eu me mudei 2 anos depois, a gente ia voltar pro Brasil. Mas eles me confundiram eu com ele, porque o nome é igual, né? Rodrigo, mas sendo que aqui é meu nome comum. Mas, cara, eu quando comecei a dar aula aqui, comecei a dar aula para vários caras surfistas que essa mesma transição que teve no Rio de Janeiro nos anos 80 teve aqui também. Entendeu? A galera começou a conhecer o jiu-jitsu. Quando tinha onda, porra, a galera ia pra academia e as duas tribos se juntaram. Então, eu comecei a dar aula para vários surfistas profissionais, né, que eu tenho até hoje. Eu tenho faixa preta meu com o Mike Power, entendeu? Que era um cara super famoso nos anos 80 aqui, entendeu? O Joe Tudo, meu faixa preta, que foi tricampeão mundial de longboard, tanto quanto os outros, né? O Joe Roper agora, que é um dos caras maiores big rider que tem no mundo. Derek Dunphy, Colin Smith, que é dos anos 80, que surfou com o Chaney Horan, surfou com esses caras todos, começou a trabalhar comigo. E a partir daí, a galera começou a ter mais tolerância com o brasileiro em algumas praias. Porque mal bem, os caras acabaram na academia. E, meu irmão, eu fiquei durante anos remediando nas situações, meu irmão, de briga, de covardia, né, cara, e tentando apaziguar. Graças a Deus, hoje tem muito mais respeito, né? E essa história se repetiu no Rio de Janeiro. E se repetiu também no Havaí, né? Como vocês vão falar na última live, eu sou o Marcelo Belli, quando ele foi para o Havaí naquela época. Não sei se vocês se lembram, mas depois dessa história do Júlio e do Byron, o Carlinhos pode até confirmar mais com mais detalhes essa história, né? No Havaí, tinha uma regra da Rui que, meu irmão, qualquer vai me desse um soco no Brasil, $100 para dar um soco na cara do brasileiro. E o cara que acabou com essa história foi um amigo meu de infância, o Marcelo Biju, né, irmão, que foi para lá e praticamente ele conseguiu criar uma empatia melhor, né, entre os brasileiros com os havaianos. E hoje em dia, meu irmão, vários havaianos fazem jiu-jitsu, treinam, meu irmão, brother, porra, é normal, né? O mesmo lifestyle que a gente encontrou no Rio de Janeiro nos anos 80, que eu encontrei aqui em San Diego, né, cara, nos anos 90. E o Havaí hoje em dia, assim, chega lá, meu irmão, tá academia em Sunset Beach, atrás de Sunset Beach, do Jeff Donner. Tem uma foto meio que eu dei pro Sandro com essa galera no ano 2000. Meu cagacinho, vocês comentaram aí, pô, o Macu, o James Lavador, o Leaf. Os caras tudo treinam, brother. O filho do Cezinho é fera, o Conor, meu irmão, cara. E aí vai. Então, quer dizer, os dois esportes se combinam, mas também um ajudou muito pro desenvolvimento do outro. Como o Júlio comentou, o surf sempre ajudou muito na preparação física, né, e mental do lutador de jiu-jitsu, pra mim, a terapia. Mas o jiu-jitsu criou um respeito, né? Principalmente com o brasileiro, né? Que, meu irmão, na minha opinião, o Brasil hoje não seria 5 vezes campeão do mundo, né? O Felipe acabou de ganhar semana passada, se não tivesse jiu-jitsu no meio dessa história. Porque até então o brasileiro não pegava onda na Havaí, bicho. Pegava onda escondido. E aí ia, né? Entendeu? O Brasil não era respeitado, meu irmão, era tratado como... E o jiu-jitsu acabou com isso. Eles têm vários atletas profissionais de surf, né? Como o Kelly Slater, como o Igor Dantas, cara, tantos outros, mesmo que o Dustin Barça, que, irmão, são praticando jiu-jitsu assim, constantemente, né? E
vários professores de jiu-jitsu, como a gente aqui, não pratica hoje com terapia, com lifestyle, né, meu irmão? E eu sou... Isso faz parte da minha vida, porque um cara que era no Rio de Janeiro, o Leblon, na época que eu comecei a pegar um Leblon, dava altas ondas, foi antes do Ateu, né, que o Ateu foi em 91. Até então, o Leblon era... Não, dava altas ondas. E... Depois, mudando para San Diego, para Califórnia, também, o surf, pô, faz parte culturalmente dessa cidade aqui, né? É muito, muito ligado os dois esportes, né, cara? Os dois esportes realmente são, como o Júnior falou, são, se completam e são co-irmãos, né, cara? É. Eu acho que a conquista do Havaí a gente deve a várias pessoas, mas o Biju, como o Rodrigo falou, ao Marcelo Bering também, sabe? O Ianzinho meio que levou o Marcelo para mostrar para os caras, assim, o Ianzinho colaborou. E o Rodrigo o Monstro também, né? O Bering fez na Austrália também, mesma coisa. Na Austrália, cara, tipo assim. Total. Eu respeito, cara. Nem que fazer mesmo. Peraí. O Brasil não vai ser assim. Porque até então, tu ia nos picos que é local, né? Essa cultura de localismo de surf, os caras esculachavam, davam tapa na cara, tiravam da água, mas ninguém falava nada. Os americanos, os australianos. Com os brasileiros, não era assim. A galera, meu, opa, peraí, quer ser na porrada, vamos ser na porrada. Só que existe a covardia. Eu mexi no Rio de Janeiro nos anos 80, que eu vi, aí eu vi um campeonato de surf no Quebra-Mar, que aquele neném, o irmão do Fernando Bittencourt, tava surfando, os caras quebraram o carro do cara inteiro mesmo. Aonde? Entendeu? Quebra-Mar. Onde? Quebra-Mar. É, sabe uma coisa? Eu vou explicar mais ou menos o que o Rodrigo tava falando, para quem não pega a onda. Imagina você estar num lugar que a onda vem num lugar só. Tem 50 pessoas, no mínimo. No mínimo. Entre essas pessoas vão ter pessoas iniciantes e pessoas muito avançadas. Exato. E havaianos, que além de ser avançados, são locais. Para o cara, vai ser intolerável você remar na onda dele. É. Certo? E ele vai te xingar, ele vai te pôr para fora da água, ele vai tentar te agredir, se for possível. E isso foi uma coisa que o brasileiro mudou demais pelo jiu-jitsu, de fazer esse controle do Havaí. Porque, pô, o cara vai te pôr para fora, você já vai tirar ele da água e vai fazer alguma coisa. Inclusive, conta até a história, que um dos locais mais famosos hoje do Havaí é o Carl Alexander. Eu mandei pro Sandro uma foto legal, que foi do ano que o Enderás ganhou o campeonato mundial lá. E os caras têm vários... Falando... Fala, vai. Acaba o que você estava falando. Vai, João. Eu falei. Então, o Havaí hoje em dia tem várias academias. No North Shore tem aquela Borness da Ruka, tem uma porrada de academia, já tem há mais de 20 anos, né? Então, a maioria dos havaianos é praticante de jiu-jitsu hoje em dia. No Havaí tem o BJ Penn, que foi já campeão mundial, tem o Kona, que é, pô, fenomenal, e todos os havaianos fazem. Então, tem esse cara, Alexander, que é um cara super mal educado, famoso por bater em brasileiro. E ele já teve uns problemas com o Rodrigo Monstro. Os caras iam lutar, vale tudo, umas ele duas ali, vezes. Eles marcaram, assim, de fazer o vale tudo. E nunca aconteceu o vale tudo. O cara cancelou por um motivo ou outro. Um dia eu estava chegando, isso já fazia mais de 10 anos. Eu estava chegando para dar aula de manhã numa academia que eu dava aula aqui em Huntington Beach mesmo, eu e o Monstro. Peguei ele no aeroporto e a gente já foi direto para treinar. A hora que a gente entrou, o cara estava lá. Só que ele estava de cabelo comprido, eu não reconheci na hora, sabe? Eu sou muito distraído. Aí entramos pro tatame e o Monstro falou, pô, aquele cara é o Carl Alexander, né? Aí eu falei, pô, tá de cabelo comprido. Aí eu olhei, vi a tatu, eu falei, é o cara. Eu falei, pô, a hora chegou, né? Aí eu fui lá chamar o cara e o Monstro já foi aquecer, porque, pô, sabe esses negócios? O cara já tinha uma coisa rolando. Pô, aí o cara ficou, eu chamava o cara, né? Eu falei, ei, Hawaii, o cara não olhava. Do meu lado, assim, aí eu falei, aí eu chamei pelo nome, ele pegou e foi embora. O cara que era o recepcionista da academia lá, falou, pô, esse cara veio para fazer sua aula. Trouxe uns presentes, o cara tinha levado óculos, adesivo daquele, sei lá como é que é a gangue dele que chama, sabe, não sei o quê. Eles têm um time, lembra, Carlinho, você mencionou da outra vez? Como é que é o nome do grupo deles? Era Wolfpack. Wolfpack. Isso aí. Tinha uma história interessante com o Calai e com o Kai Garcia, né? Estava naquela foto também. O Kai Garcia, pô, é um cara que... Eu abri a foto. Junto com o Calai, ele
e o Kalá, eles eram locais do Kauai, né? Quando o Andy Irons e o Bruce Irons começaram a dominar, né, o circuito profissional, eles se mudaram para o Oahu. É, o Kai é esse do lado do Kalá, atrás, assim. O Kai Borges é o casca grossa, né? Essa foto é o seguinte, é o casca grossa. A foto é o seguinte, ó, o ajoelhado de tal James Labrador, da direita para a esquerda, que é o Leaf, que é o dono da San Bornés, o irmão do Leaf direto, mas sou eu aqui de que moro. O dono da rua. O Macua é o Dafman, que é filho do. Filho do. Fast Ed. Do Fast Ed. O Kai Garcia, de camisa branca, o Kalá sem camisa. É isso aí. É, eu conheci, rapaz, eles no Kauai, eu estava passando uns dias no Kauai com o Sérgio Veiter, com as esposas e com o Roxon, um filho do Rickson. E aí eu cruzei com o Kalá no estacionamento do Foodland, estava com a camiseta do Rickson, até de um seminário que ele fez na Axe, que a Company fez, uma camisa bonita pra caramba. Aí ele viu assim a camisa, me olhou, pô, eu olhei para ele, ele virou o rosto. Aí eu fui visitar um amigo que morava lá, que foi um dos caras que fundou Tavarua, Scott Funk. Quando eu estou sentado na calçada da casa do Scott Funk conversando com ele, passa o Kalá com um carro conversível com a loura. Aí ele parou assim, ele me viu conversando com o Scott, ele parou, veio falar comigo. Ele falou, pô, eu vi você com a camisa de jiu-jitsu, coisa e tal, qual é a tua faixa? Eu falei, pô, eu sou faixa marrom. Esse início dos anos 90, né? Ele falou, pô, tem um professor aqui, rapaz, brasileiro, era o Bruno. Vocês conhecem o Bruno Longman? Sim, Breval, de academia no Kauai? Sim, sim. De boa pra caramba. Ele falou, porra, ele dá aula numa casa aqui perto, eram umas 2 horas da tarde, treino às 6 horas. Pô, vamos lá que eu vou te mostrar onde é que é a casa. Eu falei, pô, vamos lá, me mostra lá. Aí entrei no carro com ele, ele me levou, ele deixou a loura em casa, que era na frente da casa do Scott. Ele falou, nessa casa aqui é às 6 horas, vem aqui às 6 horas, porque os caras vão ficar amarradão de servir, não tem treino aqui. Pô, o professor é faixa roxa, o Bruno na época era faixa roxa, e era a casa de um salva-vida lá de Ranalei, Carl Ragazzi, um havaiano. Eu falei, beleza, pô, por que você não vem aqui comigo? Coisa tal, 6 horas. Ele falou, não posso treinar, não. Ele estava com uma tornozeleira eletrônica. Tinha acabado de sair da condicional da cadeia. Caralho. Sempre, né, arrumando confusão. Aí eu cheguei, rapaz. Eu fui lá visitar os caras. Eu nem levei o kimono para não chegar com o kimono debaixo do braço, né? Eu fui lá, senti qual era, porra, a temperatura. Pô, me lembro da cena, cara, que pô, vocês já devem ter visto muito isso nos Estados Unidos lá atrás. Era garagem com a porta meio aberta, assim, para arejar, tatame dentro da garagem. E devia ter uns 10 caras treinando. Aí eu botei a cabeça assim para dentro. Pô, o Bruno, muito gente boa, muito simpático. Eu falei, pô, vem aqui o Kalá, falou para passar aqui, falou que vocês têm um treino aqui. Vim aqui visitar, porra, conhecer vocês, ver qual. Ele falou, porra, meu irmão, legal, que faixa? Eu falei, não, sou faixa marrom, do Roller, coisa e tal. Ele falou, porra, mas não trouxe kimono? Eu falei, não trouxe. Eu falei, mas eu tenho um kimono, fez que nem o professor ele fazia comigo. Eu tenho um kimono aqui do teu tamanho. Aí foi lá, pegou o kimono, me deu, aí me botou para treinar com o Kai. Porra, eu tinha 72 quilos. Porra, 1,70 m e o Kai com 1,92 m, 92 quilos naquela época, né? Bicho cevado, faixa azul. E aí a gente começou a dar um rola assim, a gente começou a dar um rola, porra, me chamou muito a atenção, né, meu irmão? A educação e a inteligência do Kai, sacou? Ele não fez força nenhuma, não fez grossura nenhuma, fez um treino super leve. Porra, eu dei até uma raspagem nele e ele falou, porra, meu irmão, me mostra como é que é e coisa e tal.
Porra, foi super gente boa. Aí me chegou assim num canto, falou: vem cá, tu pega onda, pega onda. Eu falei: meu irmão, eu tô aqui pra isso. Ele falou: porra, então vou te levar pra pegar onda na ilha toda. Porra, vou te levar pra pegar onda na ilha toda. Eu falei: beleza. Aí, meu irmão, te ver, os melhores momentos de surf na minha vida foi no Kauai, com o Kai me levando pra pegar onda. Aí ele passou a vir pro Brasil. Ele foi treinar na Grace Sumaitá por causa do nosso encontro lá. Ele vinha para o Brasil competir. Ele competia estadual. Ele era azul. Ele ganhou estadual. Por acaso, as competições foram na Gama Filho. Eu levei ele. As duas. No estadual, ele ganhou. Porra, no brasileiro, ele fez a final. Aí ele tava passando a guarda, um cara do Carson, duro pra caramba, do tamanho dele, né? Pô, mesma categoria. O cara, ele passando assim, meio, né, em pé, mas de cócoras, assim, passando de cócoras. Pô, o cara deu uma raspagem com a torção, assim, com a guarda fechada. Ele botou todo o peso dele e do cara em cima de um tornozelo. Aí fez uma fratura de contato na hora, né? Caraca! Aí ele perdeu a final por causa dessa fratura. Aí depois eu levei ele para ortopedista, para engessar e o caramba. E o cara ficou meu irmão, até hoje é meu irmão. E passou a vir para o Brasil, né? Ficou vindo treinar na Grace Sumaitá até ganhar a preta. Quando eu ganhei a preta, até outro dia, esse negócio de grau que eu nunca usei, né? Queria saber, pô, o Rollins ficou me perguntando, pô, quantos graus, onde eu vou, ali, quantos graus você tem? Aí eu liguei pro Caio e falei, porra, meu irmão, quando é que você ganhou a faixa marrom? Que eu me lembro que foi o mesmo dia que eu ganhei a faixa preta. Aí ele riu pra cá, porra, tu não se lembra a data? Eu falei, não me lembro. Ele falou, 97. E foi, assim, por causa da inteligência, porque o Caio é um cara inteligente. Nunca teve uma briga, ele nunca brigou com um brasileiro. Nem o Calá nunca brigou com um brasileiro, pelo que eu sei. Eles faziam, eles dominaram ali pipeline, fizeram wolfpack, né? Tinha o negócio do apito, mas eles, porra, fizeram uma conexão assim, com os brasileiros por causa do jiu-jitsu, muito legal. Sim, sim. Foi mais uma forma assim, de... Posso entrar nessa parte? Conectar os povos. Né? Da história? É, pô, eu concordo plenamente, mas teve um momento da parada, na transição... E os havaianos começaram a ficar super poderosos, sabe? Aí, tipo, teve alguns problemas do Calá, não o Kai, mas o Calá com alguns brasileiros, por isso que o Rodrigo e o Joinha resolveram fazer esse vale tudo, porque, porra, o cara tava se passando demais. Rodrigo Monstro. É verdade. Mas o Calá aqui entre nós, cara, aqui. Por favor. Não. Te interromper. Quando você é amigo Calá... do Pitbull. É, o Calá, ele era aquele cara, ele nunca treinou, ele nunca chegou a se graduar no jiu-jitsu, ele nunca se dedicou ao jiu-jitsu, né? Ele que foi uma pena, porque o jiu-jitsu podia tornar ele um cara muito mais calmo, muito mais tranquilo, muito mais cordial, como, por exemplo, né, o Kai é. Ele vivia arrumando confusão, mas... assim, de uma forma totalmente selvagem, né? De uma forma totalmente explosiva. Ele acabou sendo preso, né? Porque ele pegou um russo, né? Pô, o russo que era professor de kettlebell, né? Ginástica, é, exatamente. E mandou o cara para o hospital, parou na cadeia. Ele, pô, o Kai, você nunca viu assim o Kai fazendo uma covardia, chamando, né? O Calá era um cara descontrolado justamente porque ele nunca se dedicou ao jiu-jitsu, ele não, né, ele não seguiu o caminho, né, daquilo que o professor Hélio falava, que, meu irmão, o jiu-jitsu te deixa mais tolerante. Você acaba, né, tendo uma segurança, né, uma autoconfiança que, pô, te faz relevar e, pô, evitar 99% das brigas. Cara, sabe o que é muito legal você ter citado tudo isso daí? O Sandro, se ele conseguir achar um vídeo,
O Bill Kemper ele foi campeão, acho que umas 3-4 vezes em Jaws de onda grande, né? É um campeonato, é um evento novo, não tem muitos anos. São quando o mar está grande, tem essa competição entre os surfistas. E a primeira vez que o Bill Kemper ganhou o campeonato, ele agradeceu o fato de ter ganhado o campeonato a um faixa preta meu. Teve uma época, uns 15 anos atrás, começaram a treinar comigo um grupo de havaianos, e um cara que se graduou faixa preta, ele era o líder da Rui naquele momento, assim, dos novos, né? Porque o Fast Ed já estava velho, ele era um pouco mais velho que o Makua e que aquela galera, então ele era tipo um líder, ele era faixa preta de jiu-jitsu, então ele mandava nos caras. E o faixa roxa que eu tinha era o Baba, que era outro cara, era forte pra caramba, os dois da rua, todo tatuado, não sei o quê. E esse menino, ele era um líder muito positivo na ilha, sabe? Porque ele era um cara muito... com princípios bons. Ele já tinha sido profissional de surf, ele era magrinho e muito bom lutador e tal. Só que, infelizmente, os dois já morreram. E a mãe desse Rory é a senhora que ela é a manager do time de criança de 5 a 18, 19 anos. Então, era uma família muito ligada ao surf e eu conhecia tanto a mãe quanto o filho, porque meu filho sempre hanging out com por causa do Cora, o time havaiano de surf, essas coisas. E foi um momento que o jiu-jitsu tinha uma influência muito boa no localismo havaiano. Porque, pô, apesar dos caras terem um amor pelo jiu-jitsu brasileiro, eram os caras que treinavam com brasileiro e que protegiam. Pô, você é brasileiro, conhece o fulano, o Beltrano? É. Foi um momento super legal ali do North Shore. E não sei se muito o Sandro vai conseguir achar esse vídeo. É um vídeo do Bill Kemper agradecendo a ele. Porque, pô, o cara, ele falou, pô, se tá. Eu não tivesse ganho, o cara ia me bater. É. Bill, como é que é? Bill Kemper. Billy Kemper. Billy Kemper. Aí, o Rodrigo Rezende está no chat aqui do YouTube, rapaz. Tá? Acho que o monstro já está assistindo. Né? Maneiro. O monstro tem uma história ali. O monstro dos responsáveis pelo... Se mandar, para ele o link, pede para ele entrar aí. Pô, isso vai ser show de bola. Que eu tenho até umas histórias do Black Belt que os caras não queriam deixar ele competir. Uma vez eu fui para o Brasil, aí ele foi me pegar em São Paulo para ir para Maresias. Aí eu recebendo ligação, porra, o cara não pode surfar, o cara não é faixa preta. Eu falei, pô, o cara é faixa marrom há 20 anos. É. Sabe, pô, o cara não tava nem aí para essa parada. Mas todo mundo com medo. Pô, o monstro pega muito. É, Rodrigo Achou? Rezende não é o monstro. É o monstro. É o Rodrigo Rezende? Isso. É aí. Então, ele que o Calá, a gente chegou, aí. O Calá estava na academia. Ia ser maneiro ele entrar para contar essa história. Manda o link para ele, aquele link lá da live, lá ele entra. É que eu estou no telefone. Deixa eu ver aqui. Ele tá no chat do YouTube aqui, cara. Eu não tenho o WhatsApp dele. Localismo na cadeia. Tá aí. Ah, é homônimo, não é o Monster, não. É o mesmo nome. Ah, tá. Show de bola. É o mesmo nome. Coincidência. É isso aí. Rapaziada, eu tenho que cair fora aqui. Eu vou para Buffalo amanhã de manhã. Eu tenho um seminário lá em Buffalo. São 8 horas de viagem no carro. Posso fazer uma pergunta antes, mestre? Manda, manda. Porra, ninguém não falou ainda. Onde que tu pega onda aí? Que tipo de onda que é? Não, pra te dizer a verdade, aqui em Vermont não tem onda, né? Geralmente, viajo e vou pegar um onda, então eu pego no Brasil. Eu tenho um apartamento em Itapema, no sul, e eu vou lá, mas é umas marolas ali, sabe? Que é, não dá pra... É mais uma brincadeira, só pra manter a forma, sabe? Mas, geralmente, eu viajo, eu vou pra outros lugares, Costa Rica, Roca Bruja, que você falou, caí lá, geralmente eu vou com o Rodrigo, a gente vai para vários lugares, a gente já foi para a Indonésia. Eu levo o garoto, João. O garoto leva ele. Dá a mão para ele e leva ele para os lugares. Exato, pô. Entendeu? Aquele negócio, entendeu? Eu tô meio no... Porque a razão que eu vim para Vermont é porque o meu sogro, entendeu? Quando a gente veio para os Estados Unidos, meu sogro tinha um timeshare aqui. Aí a minha mulher disse, pô, a gente não tem onde ficar, não sei o quê, vamos lá para Vermont. Aí a gente veio para cá, entendeu? Uma coisa ali... puxa o outro, eu acabei indo para a faculdade aqui também, me formei em contabilidade e finanças, e entendeu? Trabalhei com a General Electric, sabe? E as coisas começaram a melhorar, e eu acabei ficando por aqui, entendeu? E a academia foi que eu, pouco a pouco, foi crescendo, eu só fazia academia de noite.
Hoje em dia a gente tem 30 aulas por semana. Está crescendo, tá, realmente foi uma virada, mas é aquele negócio, né? Vermont é meio fora de. Júlia Fera no esqui, hein? Eu mando no esqui, eu esquio sempre, entendeu? Eu fazia snowboard, uma parei com snowboard um pouco, pô, muita pressão no joelho, sabe? Snowboard. E o esqui é mais fácil, porque tu vai realmente com o peito para baixo, né? Para baixo da montanha, e é mais fácil de você fazer curva, né? E as pernas também são independentes, quer dizer, você mexe a perna do lado, a perna do outro, você não tem aquele negócio de snowboard, entendeu? Pode dar uma torcida no joelho ali, torcida no pé, e, pô, vai ter que fazer uma cirurgia, né? Então, eu já levei o Rodrigo para esquiar, já levei o Rodrigo para fazer snowboard, mas, entendeu? Em Vermont é aquele negócio, não tem onda aqui, mas meu coração sempre vai ser, né, de surfista. Então, pô, de vez em quando eu vou agora no Brasil, eu vou agora em dezembro, vou ficar de dezembro a janeiro lá no sul, e lá você pega umas ondas por ali, eu vou aí, aquela Praia Brava, Itapema, aquela área ali toda, sabe, Florianópolis, Praia do Rosa, meu cunhado tem uma casa na Praia do Rosa é altas ondas ali, ali já peguei altas ondas ali, dá uma onda grande ali, hein? Dependendo do dia que tu for ali, dá umas pedreiras ali. Tu pega do lado de fora da Praia do Rosa lá, eu não sei, pega 15 pés, sabe? É onda boa. Mas é isso, entendeu? Aqui eu vou vivendo aqui, entendeu? Um troço mais relacionado à minha família, entendeu? Mas o surf foi meu primeiro esporte. E eu nunca vou esquecer, tô sempre procurando ir. O Rodrigo e eu, agora talvez a gente vá para El Salvador, vamos pegar as ondas lá em... Vamos ver, né? Vamos ver. Mas se Deus quiser... O surf eu não vou esquecer e nunca vou parar de fazer. Vou estar com 90 e poucos anos e vou pegar umas ondinhas ainda. Sensacional. Sensacional, mestre. Bom, vou ter que sair aqui. Valeu, ó. Galera. Um abraço forte. Valeu, mestre. Eu tenho que sair também. Carlinhos, Rodrigo, Sandro. Valeu, Foca. Muito bom, obrigado a vocês, galera. Pela essa entrevista maravilhosa. A gente faz de novo aí outra oportunidade, tá bom? Vamos continuando. Obrigado. Obrigado. Um abraço. Bom descanso. Abração para vocês. Tchau. Cara, sabe uma coisa que o Rodrigo lembrou aqui? Pô, estava na minha cabeça para falar. Surf na minha casa é que nem futebol. Quer dizer, que nem futebol não. A gente não gosta de futebol. Então, quer dizer... Apesar de eu ser palmeirense, né? O Rodrigo sabe. Esse cara só me liga quando o Botafogo ganha, quando o Palmeiras é rebaixado. É impressionante. Tá aqui, mas, ó, desgastado, mas estamos vivos ainda. Mas o Rodrigo é um palmeirense de coração, que eu sei. Agora, na minha casa, ninguém torce é para surf, sacou? Tipo, qualquer tipo de campeonato. É segunda divisão do surf, é terceira divisão. Porra, a televisão é sempre surf rolando. A minha mulher surfa, meus filhos surfam também. E todo mundo torce pro Felipe Toledo, sacou? A gente gosta de todos os brasileiros, do Brasília Storm, mas o Felipe Toledo, pô, é de Ubatuba, filho do amigo meu, Ricardinho. Cara, pra gente aqui foi igual a Copa do Mundo. Foi emocionante, cara. Foi emocionante. Porra, torci muito pra ele também. Ele é o melhor, ele é o cara mais progressivo, é o mais rápido, ele é o cara mais maneiro de todos, ele chama todo mundo de monstro. Pô, moleque muito maneiro e merecia demais, cara. Então, pô, quem não assistiu as finais vai assistir o Felipe Toledo. Já tinha batido na trave algumas vezes, né? Sensacional, mas, né? Valeu a pena, sensacional. Família maravilhosa, cara. Acompanho demais. Rodrigo tem a sorte de surfar na área lá, né, Rodrigo? Eu nunca encontrei com ele dando d'água. Eu já encontrei com ele fora d'água, cara. Mas, cara, eu torci muito pra ele ganhar, cara. Porque eu acho que esse formato, se ele perdesse, ia ser injusto, né, cara? Por tudo que ele fez durante o ano, né, cara? Como Medina no passado, merece ganhar também, né? Mas, cara, é impressionante, tá? Essa evolução do surf brasileiro e a maioria vindo de São Paulo, né? Que muita gente achava que não tinha onda, mas as ondas são melhores que muita gente hoje no Brasil. E, cara, eu acho que tem muito a ver também com o dinamismo econômico de São Paulo, né? Por organização, cara, as grandes empresas estão em São Paulo, cara, a Paulista é uma pessoa organizada, mais educada, é a minha opinião. E eu acho que isso tem muito a ver também, né? Por essa molecada toda vindo de São Paulo, essa área ali, meu irmão, arrebentando, né? Mas eu acho que, cara, isso é só o começo, né? Acho que ainda vai ter muitos brasileiros, agora que a partir agora, meu irmão, a gente vai estar sempre nas cabeças. Vai ver muitos outros brasileiros campeões mundiais. Entendeu? Vocês falaram uma coisa para eu entender. O Felipe, ele mora em San Diego, é isso? Mora, exatamente.
São Clemente, E toda essa galera que é do surf de elite do Brasil, eles todos estão morando fora ou não é todo mundo? Não. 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 Acho que só o Felipe, né? O resto, o Medina mora em Maresias, o Ítalo mora na Baía de Formosa. Cada um mora na sua. E, Júnior, saiu um vídeo dele no, um dia depois que ele ganhou, do Rafael Romano, filho do Álvaro Romano, né, que faz ginástica natural. Sim. Ele treinando jiu-jitsu com ele, entendeu? Fazendo pressão de jiu-jitsu, fazendo judo de jiu-jitsu, fazendo ginástica natural. É muito legal a ligação. Não sei se ele treina, tá? Mas eu sei que o Medina já deu uns treinos. Eu sei que o Igor e Dantas treinam assim, direto. O Guigui, inclusive, no Havaí, encontrei com ele a última vez. Eu tenho uma foto legal aqui para mostrar o Medina com o Bochecha aqui. Vamos botar. Cara, o jiu-jitsu e a luta é a mesma coisa. Né? Uma base de luta. Olha essa foto aqui. Ó. Não sei se o Rodrigo vai concordar comigo, apesar de. Isso não vai ir, cara. Não tem como não concordar. Cada um tem uma opção, mas. Por exemplo, você vai dar um cutback, é igual dar uma queda, porque você vai ter que virar o seu tronco inteiro, olhar para onde você está indo. Você vai dar uma queda, você vai ter que virar o seu tronco inteiro, olhar para onde você está indo. A base do surf é igual a base de luta. Você tá... E lutar contra a onda, que é um negócio super forte, é igual o jiu-jitsu. Você usa a força da onda contra ela mesma. Ou seja, é parecido pra caramba. Será que é uma parada muito similar dos dois esportes? É, você parar a pensar, quando você está em pé na frente, na onda, né, e quando você está lutando, rolando, cara, você está sempre preso. Né? Você tem que estar numa sincronia assim, perfeita. Né? É, se você estiver lutando, você pensar em outra coisa, tem que pagar uma conta, tem que ligar um segredo daqui a pouco. Você, não, o cara está nas suas costas estrangulando. E do sul foi igual, né? Você está meio na onda, cara, aquela sincronia, né? De você conseguir fazer a leitura da onda, de conseguir se posicionar. Quer dizer, os dois esportes tem que estar 100% presente, cara. Muitos esportes você consegue ter ali um espaço ali que você consegue pensar outra coisa, consegue se distrair, entendeu? Isso é uma coisa que eu sinto muito, entendeu? É, até mais no jiu-jitsu, tá? Na hora, porque o surf, às vezes, você tem uma pausa de parar, sentar na prancha, para a próxima onda, você pensa, pô, será que eu vou comer um negócio ali? Mas o flow, na sincronia, cara, você tá respirando... E usando a parte corporal assim numa sincronia perfeita, cara, os dois esportes combinam muito nisso, né? Sabe uma parada. Desculpa, Sam. Deixa eu mostrar essa foto que vocês dois estão juntos nela, vocês viram? Não. Você viu que você está nessa foto aqui com o Rodrigo, né? O Jean-Jacques, o João Moreira? Aí, olha, boa. Incrível, hein? Pô, era bonito no passado, hein? Isso aí foi um campeonato estadual americano da Califórnia. Que eu acho que o Joey. Isso antes da BGF, tá? O Joey organizou com os irmãos Machados. E aí a galera fez um pódio lá. Eu acho que ele é uma troca dos times, tá? Das equipes. Vamos botar umas fotinhas aqui de jiu-jitsu também, mas o mestre, pode ir falando também, tá? Manda bala aí. Tá. Então, uma parada do jiu-jitsu que aqui, surf ajuda muito também é que, porra, você vai pegar a onda, você tem que ficar esperando um tempão, né, cara? Você senta lá, você tem que se deslocar, tem correnteza. É um jogo mental muito grande. Paciência, e ajuda demais. Né? Pô, paciência, toda essa parada. Olha as fotos antigas ali, hein? E é uma coisa que, pô... eu lembrei o que eu ia falar. Uma vez eu tava no Havaí... Aí era faltava uma semana para rolar o Pipeline Master. O campeonato de surf, na realidade, ele tem um período de espera, ele não tem uma data exata. E na época o Pipeline Master era o campeonato que finalizava, que dava o título de campeão mundial. Aí tem essa academia da Ruka, que é do Pat Norrie lá no Havaí, chama Board Master. E eu fui com o Kona lá um dia treinar, não tinha onda. Eu fiquei, tava inclusive no dia o Bochecha, tava o Guigui lá, o Igor Dantas, e tava um monte de surfista profissional. Eu fiquei impressionado, os caras iam competir. Jack Firestone, os treinadores, um monte. Não lembro os nomes agora. Mas os caras estavam usando o jiu-jitsu numa véspera de campeonato para desenvolver a coordenação, para soltar os movimentos, e com movimentos ligados ao surf. Pá!
basezinha, baixando a base, trocando, fazendo drills de jiu-jitsu que eles iriam usar no surf. Foi uma coisa que me impressionou demais. Porque se fosse numa outra. O Kid Pelio fazia isso hoje, né? Sorry? Oi? O Kid Pelio tá fazendo uma. Ginástica natural, ele treina os caras no North Shore, total. Sim, sim, mas ele faz movimento de ginástica natural, movimento de jiu-jitsu, rolamento, posição de surf também, mais especializado, muito legal, cara. Exatamente. Ô, Rodrigo, e essa foto aqui, Rodrigo? Mostraria aqui. Na porta da academia, isso aqui. Isso aí é direto, essa rotina é na academia, cara. Na academia tem uma camisa que é assim, ó, jiu-jitsu, surf, sleep, repeat. Entendeu? Muito legal que a gente mostrou aqui. É, uma academia. Essa flyer é meu lifestyle, cara. É, na verdade, meu. É o que eu procurei para a minha vida, né? Da onde eu vim, do Leblon, onde eu procurei a minha vida quando vim morar em San Diego. E eu, 90% dos meus alunos são surfistas. 90%. Criança, adulto, mulher, meu irmão, independente da idade. A minha academia é dois blocos da praia. Esse dia tinha altas ondas. O cabelo de criança já sabia que era da onda, meu irmão. Às vezes já. Eu vi forte essa pra galera, que dois dias. Todo mundo traz a prancha, vai treinar e vai parar direto. Aí saiu da academia com as pranchas, meu filho estava no carrinho ali. Fomos para a praia e, meu irmão, as 20 moleques, fizemos uma bateria de surf lá muito boa. E isso a gente faz todo verão. A gente faz direto, praticamente a cada analisando... dois meses a gente faz uma. Sem querer te cortar, analisando a prancha dos teus alunos, os dois surfam de rolo em Toledo, né? É. Eu dou de uma... Charpai. É, o Rodrigo tem uma Ferrari do surf. Não, mas agora do Charpai. Eu peguei a Inferno 72 do Toledo aí, pô, que pranchinha, cara. Pô, que prancha. O Márcio fez pra mim, cara, pô, meu irmão, que prancha maneira. Tô precisando muito bem. Inferno, né? Não, é a Inferno 72. Inferno 72. Ok. Ela é mais. Ela é mais de alta performance. Né? A disco é um pouquinho mais round, né? Mais ficha, assim, entre a ficha e a prancha de performance. A Inferno, cara, é skate, meu irmão. Skate. Que prancha. Por exemplo, para o Sandro que não está entendendo muito nada. Ali, ele está humilhando, ele está me humilhando desde que começou essa live, brother. Não entendo, pô. Não, eu numa fase da minha vida, cara, que o meu shape, o caramba, os caras acham que eu tenho que surfar com uma prancha maior para ter mais fãs. Se bem que esse papo você acaba comigo, cara. Incrível, maluco. Eu sei, é uma consequência da vida. Você, pô, tá bem mais novo que eu, mas é triste, cara. Você não tem ideia. Vamos botar vamos botar umas fotos do Júnior aqui para ele deixar ele feliz. Espera aí. Isso é passado. Olha aquele dropão dele lá. Meus amigos ficam me zoando, isso é passado. Hoje em dia tá triste o negócio. Não, até cara, o importante é a gente continuar, cara. Aí, esse é meu menor, Thiago. Aí, já cresceu muito mais que isso. Isso é uma sequência. Isso é Porto. Aí tem uma sequência encaixando pro tubo dessa daí, é. Que hora, cara, eu tava com o Tarzan na água esse dia. Bonito. Essa aí não precisa apresentações, né? Parece, eu não entendo muito, mas parece uma prancha maior, né? Isso é uma prancha para uma onda mais pesada. Isso é uma onda nova aí. Pô, aí tem o filho do Pat Howson, que é o meu shaper. Tem meus dois filhos, faz muitos anos. Tem o Guilherme Marino, que é artista, o filho dele, o Kalani e o Thiago. Hoje em dia o Thiago é maior que todos nós ali. O de camiseta azul. Ó, esse aqui é o Milton com a prancha azul, que mora em Floripa, faixa preta também. Maior. É. Essa é a sequência daquele drop. Essa é a sequência daquela onda. Cara, essa onda eu não conheço, só quero muito conhecer, cara. Pô, muito bom, cara. Dá pra ver que a bagaça vira, né? Eu acho que é o melhor beat break do mundo. E parece uma onda bem feitinha, né? Perfeitinha, né? É, depende do dia, né? Deixa eu ver aqui. Esse é meu mais velho. Pô, isso aí é aquela volta ali. Aquilo ali é Havaí, pô, 97. Acho que todo mundo aí que continuou virou faixa preta. Aí devia ter muito faixa azul, assim. É, tô vendo o Napão ali. O resto não tá. Aqui a foto tá desfocada. Pô. Pra mim, de óculos aqui. Ah, eu tenho outro. Eu tenho retorno aqui. Peraí. Okay. Pra fora, perdeu a conexão. É, tinha uma galera ali. Por sinal. Cara, tem uma história engraçadaça. Esses caras aí, nenhum sabia cozinhar, né? Um bando de moleque. Ah, aquele ali são meus dois filhos. Volta ali, vai devagar. Peraí, aonde? Volta.
Isso é o campeonato de cachorro que tem aqui em Huntington Beach, com uma estrutura monstro. Pô, vocês estão com delay, cara. Já passei faz tá, tempo. Tá, eu tô no outro aqui. É. Então tá eu e meu filho ali, com uma prancha azul. Vai. Isso aí, nós vai mais uma. Vamos ver. Mais uma. Isso é Huntington Beach, meu escritório. Esse é meu escritório. É o Rick e o Cardinal. Rick, Rick. Esse é meu escritório. Esse aí são meus filhos. Vai mais uma. Ó, os caras competindo. Aqui na Califórnia tem os clubes, sabe? Quando eles eram pequenos, sempre competiram certo. Muito bom. A prancha do lado esquerdo é do Felipe Toledo, ele que deu pro meu filho. A prancha que ele usava para competir é que o Calani tirou os adesivos, os logos, porque ele competia também. Vai ver, vamos essa ver. Tem, essa, é. Essa tem que guardar essa plancha. Esse cara aqui é o Pat Halston, é um Hall of Fame shaper, é o cara que faz minhas pranchas do meu filho. Halston, é super famoso aqui. Halston. Essa aí é uma propaganda da Inside, uma revista que tinha lá no Brasil de surf. Da Rui, era uma página dupla. E esse é um campeonato de cachorro de surf aqui na. Aqui em Huntington tem escola de surf para cachorro. Impressionante. Não sei quanto. Tubarão, o Bono é amigo meu, cara. O dono do Bono ganhou esse campeonato aí. Eu sei quem é esse cachorro, é famosíssimo, é daqui de Huntington Beach. Oh, não, esse aqui é o. Eu esqueci o nome desse cara. Ele é coach de surf das antigas, havaianas, esqueci o nome agora. Agora, falando uma coisa que eu gosto muito, música. Qual que é a banda preferida, a mais clássica do surfista? Aí? Do surfista agora. Cada um tem uma área, né? Tipo, quando eu cresci, era música australiana no Brasil. Era Australian Crow, Ganga Jang... Voodoo Gurus era só australiano que brasileiro ouvia. Aí foi introduzindo, é sei lá, como é que é o nome daquele The Police. Foi vindo um pouco de música punk, Sex Pistols, essas paradas. Mas eu acredito que quando o Rodrigo era bem pequeno e eu um pouquinho mais velho, a gente ouvia música australiana, né? Kinda. Adoro, cara, adoro. Man at Work, o Australian Crow. Muito só a gente que conhece, só surfista que conhece isso. Os caras fazem mais público. Os caras fazem mais público no Brasil do que na Austrália. É impressionante isso. Aqui é muito famoso, essas duas bandas. Esses caras vieram para o Brasil, o Spiders Brasil, colocou a galera do Jiu-Jitsu e vieram para fazer um show, ficou no Brasil 3 meses. Os caras tocavam aqui, em Floripa, tocavam direto esses caras. É, o cara passa bem, cara. Na época, no Rio tinha uma boate chamada Sweet Home. Eles colaram com o Dona Sweet Home, com o Marcelo Bering, com o Rei Diogo. Os caras Spy vs Spy, que estava australiana. Os caras vieram para tocar um show e ficaram no Brasil 3 meses. Fez a tour, meu irmão. Spy vs Spy. Não. Muito legal, muito legal. É lá, mas, conhece a história toda. Pô. Parabéns. É difícil alguém que viveu esse momento assim, né, cara? Fita cassete, não tinha nem disco. Você tinha que formar uma fita ali. É, verdade. Sabe uma história engraçada, cara? Eu ouvi muito Cypress Hill para lutar, né? Aí eu dava aula na academia do Marcos Vinícius ali em Beverly Hills. Tá bom. E os caras faziam aula lá. Aí, pô, fui descobrir que o cara era da banda depois de 1 ano, porque eu só ouvia música, eu não via videoclipe, foto, sabe? Eu via música. O dia que o cara falou, pô, eu sou da banda, não sei o que, eu não acreditei. Eu falei, meu irmão, sempre ouvia a tua música pra lutar. Porque, né? Aquela música mais pesada. Mas o seu. Ô, Rodrigo. Mas você tá pegando uma onda aqui num lugar lindo, né, cara? Esse lugar aqui deve ser do caralho. Onde é que é isso aqui? Aquilo era o Luato. Deixa eu mostrar aqui, peraí. Pô, que mar também, né? Então, cara, é linda a onda, né? Uma foto maravilhosa. Mas quando você tá ali dentro, a beleza não é assim. É um trem correndo atrás de você. Você vai ter que sair pegando geral ali, num risco do caramba. Então, é uma mistura de adrenalina, técnica, um foco igual quando você está lutando. Pô, aqui na parede tem altas fotos da minha mulher pegando luato, assim, umas ondas enormes. Deixa eu... No ano passado. Perguntar uma coisa aqui de leigo que eu vejo e fiquei com essa dúvida uma vez. Quando o mar é muito translúcido, assim, é mais difícil você observar a onda vindo, essas coisas, quando o mar é muito, muito, assim,
Você vê o fundo assim, claramente. Parece que você não consegue ver a onda, às vezes. Ou não tem nada a ver. Não, eu acho que é mais fácil, né? Uma água mais cristalina, água quente, cara, mar sem vento, isso tudo ajuda muito, né? E isso, por exemplo, o mar tá aqui na Califórnia, água muito escura. Tem muito alga, né? Então, quer dizer, isso aí tudo atrapalha, cara. Atrapalha muito, vem, atrapalha muito, entendeu? É, água gelada, cara, você tem que ir em compra de borracha, é outro surf. Você bota em você mais 3, 4 quilos, entendeu? É, porra, aí. Meu irmão, é o surf muda, entendeu? O teu gás muda, a tua remada muda, você cansa mais rápido. Por exemplo, quando eu tô com de short, cara, como eu tô acostumado já agora a cair de roupa de borracha praticamente o ano inteiro, quando eu vou para o Salvador, por exemplo, cair de short, eu tô no Brasil agora, eu vou para Bahia, eu vou para Bari, pô, o surf é muito mais tranquilo, muito melhor. Só o fato da água não ser gelada, para mim, já é um diferencial gigantesco. Você faz de short mesmo e sunga, só isso. Entendeu? Claro. Sem camisa. A roupa de borracha é muito chato, cara. Eu surfo de 4,3 aqui, cara. Roupa grossa, meu irmão. Cara, tu te limita a remada, te limita um monte de coisa, entendeu? Entendi. Eu tô aqui, tá? Meu vídeo, ele deu uma travadinha. Mas tô aqui. Galera, pode... muito bom falar com vocês. Vou ter que dar aula agora também, Júnior. Eu também. meu vídeo deu uma travada aqui também, cara. Acho que vocês não estão me vendo, né? Mas tá me escutando. Não, estamos vendo, sim. Ah, tá? Tô. Ah, então tá. Bom, pessoal, é isso aí, né? Acho que o papo foi bom, um papo bem descontraído aí. Vocês que dominam o assunto. Muito maneiro, sabe? Eu tô cedendo o canal, né? Como diz o Júnior, né? Faz as perguntas certas aí, pô. Não, eu vou até aproveitar. Pô, vamos começar a pegar onda junto, cara. Você sabe, Rodrigo, que o Júnior foi meu professor, pô. Então tem que respeitar mais ainda. Imagina quantas aulas que eu não fui para ir ver jogo do Palmeiras e pegar onda, hein, Rodrigo. Pô, grande referência do esporte, mano. Grande referência do esporte. Cara, ó, só para deixar uma do Rodrigo para você, Sandro. Dia que é certeza ele me mandar uma mensagem. Se o Palmeiras for rebaixado, se o Botafogo for campeão, né? Botafogo ganhando o Palmeiras, é certeza que vai ter uma mensagem dele ali. Pá! Mas faz parte. Tá difícil isso, hein? Tá difícil. Eu sei. O mundo mudou, meu querido, mas fazer o quê, né? Ó, mas você sabe... Mas só para finalizar, nós estamos ali naquele grupo lá e o Tirlone da Mormai, que faz os kimonos lá da Mormai, está no grupo, né? A gente tinha que propor para ele, cara, criar esse campeonato agora pela Mormai, cara, do Black Belt. Pô, sabe o que eu tenho aqui em casa que não vai dar para mostrar agora? Uma roupa de borracha da Mormai de Toen, que o Rodrigo Monstro que me deu, que é uma roupa com flutuação, tudo. Então. Incrível. Vamos patrocinar aí, né? Vamos falar com ele. Eu tenho que falar, pô, bicho, o Bad Boy fazia lá o campeonato, acho que tá na hora da Mormai fazer esse campeonato aí, meu. Pô, tá na hora do cara dar uma força aqui pra ser da local. Se eu fosse um patrocinador de uma roupa aqui pra você entrar na América, o Rodrigo é um cara fenomenal, cara. Tá na água todo dia, pega onda, pô. Local ali da área, professor de jiu-jitsu. Vamos agitar isso aí, vamos agitar. Demorou. Manda na área, vamos começar a pegar onda lá embaixo. Vamos fazer, pô. Vou começar pegando o pedaço, que ele é xerife ali. Sem sacanagem, tô descendo aí, brother. Só vem, irmãozão. Só ligar e vem. Tô ligado. Pô, tá obrigado aí pelo tempo de vocês aí, tá? Pela aula aí de surf. Valeu, Sandro. Uma hora eu compro uma prancha e quem sabe aprendo isso aí. Isso, compro uma grande. Um espaço aí, meu irmão. Muito legal. Pô, parabéns pelo canal, cara. Parabéns pelo trabalho. E, meu irmão, é muito importante, tá? Um canal independente como o seu. Para divulgação, não tanto quanto do jiu-jitsu, mas quanto do surf também, e qualquer outro esporte, cara, é muito importante, né? Mais hoje em dia desse mundo que a gente está vivendo, né, cara, mundo digital. Super importante, né, cara? Porque são pessoas que, igual você, que conhece o esporte, faz o esporte, meu irmão. Você fala do esporte com outra autonomia, né, meu irmão? Comparando com as mídias normais, né, cara? Pô, as mídias grandes que falam de esporte baseado em fatos separados, né, cara? A gente tem autoridade de falar de jiu-jitsu, não tanto de surf, mas jiu-jitsu apoiou o Júnior Temos e surf porque faz parte da nossa vida, da nossa história, né, cara? Mas parabéns pelo canal, cara, irmão. Sou fã.
Obrigado. Obrigado. Obrigado por vocês darem esse suporte aí, porque sem vocês não tem como fazer canal nenhum, né? Cara, eu queria agradecer. Rodrigo, queria te agradecer. Sou muito seu fã, sempre fui, cara. Um cara muito duro, lenda do jiu-jitsu, sabe? Um cara muito leal. Um cara que durante a história provou lealdade aos mestres, cara. Admiro demais isso. E ao Sandro, que faz um trabalho fantástico, dando oportunidade pra gente. Queria pedir, pô, deixa um like aí e subscreve no canal do cara, né, cara? Pelo menos, é de graça isso. O cara trabalha direto para fazer uma live dessa, demora quanto aí? 3 semanas. Então, pô, dá uma força pro Sandro aí, que é o bicho. Valeu, valeu, galera. Pessoal. Boa noite a todos aí. Valeu, valeu, obrigado. Obrigado. Aí, todo mundo. Um abraço a todo mundo. Tchau. Valeu.